Carvalho 77 assinou o Maresol Premium. Busólogos chegando em caravana. Muito bom dia, meu querido Brasil! Obrigado, Lincoln Carvalho. Olha o galo cantando! Obrigado, Mo Silva, por trazer o seu povo. Obrigado, Galdino. Alô, meu querido Lincoln Carvalho, tamo junto sempre. Tá sempre aqui com a gente, muito obrigado pelo sub. Tem muita gente nova aí, já tô vendo. Espero que não sejam depravados, tá? Se são busólogos, pra mim são tudo depravado, mas espero que não. Ó o galo cantando. É a estreia da nova... Nova, não tão nova assim, né? Porque vocês sabem que quem criou o jogo da Rinha morreu, foi o Buba BR. Mas tem as melhorias gráficas no jogo. Então tá o logo bonitaço agora, hein? Primeira Rinha do ano. Aí, música nova e tudo. Os galos já chamam. Vamos ver como é que vai ficar a rinha em 1080p pela primeira vez. Enquanto isso, vamos conversar com todos. Já peço desculpas pela minha voz desde já, porque eu estou com rinite da mais perigosa desde cedo. Desde ontem, na verdade. Então se eu começar a espirrar aqui, foda-se. Viu? Me deixem espirrar. Bom dia, Mo Silva. Tudo bom? Cadê quem chegou? Olha só quem chegou. Avô Carona, Laeninha, Lincoln Carvalho, Galdino, Matheus Rocha, Cablar. Você deixou o código-fonte da rinha? Hã? Deixou o código-fonte da rinha como herança? Ele deixou mesmo. Ó, antes do Buba morrer, ele deixou o código e me ensinou. Ele deixou num bloco de notas, assim. Primeiro que o título, né, que eu falo sempre, e ele deixou o título Leia Cacete, que era pra eu poder ler. Porque eu não gosto de ler. Aí eu falei pra ele, não tem um vídeo não, Buba, pra... Não tem vídeo não, Buba, pra eu poder ver? Não, só tem texto, leia. Ele me obrigava a ler o manual de instruções da rinha. Ah, é, Maresol leitor de cacete, isso. Opa! Aí ele deixou tudo lá, as instruções. Quando... Olha como ele era visionário. Ele falou assim, pra quando você quiser trocar de qualidade um dia, quando você fizer melhorias nesse seu PC bunda, e você quiser aumentar a qualidade, aí você vem aqui e mexe aqui. Porque vocês sabem que não tem menu, né? Um jogo desse não precisa de menu. Pra quê? Era tudo nos códigos. Aí ele me ensinou. Me ensinou bonitinho. E aí eu sabia que um dia eu ia usar, né? Lógico que eu não ia ficar com um PC bunda pra sempre. Então eu consegui mudar. E ele tá chorando no céu. Um abraço, Buba. Tamo junto, meu querido. Bom dia, streamer que eu não conheço. Bom dia, ô Batato. Agora, a partir de agora, eu te conheço, ô Batato. Será conhecível pra sempre, porque eu não esqueço das pessoas. Então seja muito mal-vindo, viu? E comporte-se. Oi, Sassá, meu amor! TV só lê figuras e ilustração. É isso mesmo. Tem que ter as figurinhas, senão eu não me interesso, não. Portugal, bom dia! Como é que você tá, meu querido? Você sabe o que é um Rust Trombone Sósia? Sei não. O que é isso? Colocou a mente dele dentro da rinha. Foi mesmo, exatamente. O Buba vive. Bom dia, Alighieri. Bom dia, Fábio Dávila. Novo decreto presidencial classifica busofobia como crime inafiançável. Não. O que é, tem que ser crime é ser busólogo. Agora, a fobia tem que ter. Tem que ter medo dessas desgraças mesmo. Dark disse nunca morra. Não vou morrer não, meu querido. Um abraço. Enantes, um abraço também. The Lotus, João P, esse peidinho, as tuas trometidrose. Matheus Rocha, Roberto Marinho Traficante, emoji de óculos escuro. Corona Vitor, cheguei na hora certa esse peidinho. Caio Alexandre, tô ansioso para a vinhetaça do URG em 1080. Quer mais? Daqui a pouco a abertura. A abertura é de sempre, tá? Eu não mudei nada, não. Até porque se eu mexer naquilo, né, vocês vão me linchar. Gostei do novo template da rinha. Obrigado, Alighieri. Ainda bem que gostaram.
Obrigado, bom dia, carioca safado! Só não pode mudar o cinto da pressão, não. Isso aí eu não mudo, não, de jeito nenhum. É, estou livre até 11. Lucena, quer vir aqui então, Lucena? Faz tempo que a gente não conversa em live, hein, meu querido gordo? Ai, meu nariz tá ardendo, eu tô até chorando. Jonathan Lindão, raid do busólogo. Mátio, e aí, meu querido Mátio? Esquilo Feliz, Legios, Marcos PR City, peguei carona no busão do Mocilva e Austraza. É... Lucena já tomou time out ali, por quê? O que o gordo fez? Começo de ano é assim, a gente começa a gostar do Lucena, ô meu gordo. Né? Quando chega perto do carnaval, eu quero ele longe da minha pessoa. Esse gordo safado. Pra você que está chegando agora pela primeira vez aqui na televisão, Maresol de televisão, seja muito mal-vindo. Nesta emissora tem rinha de galo, nesta emissora tem corrida de cavalos, tem um monte de merda, lives de manhã, lives de tarde, de manhã às 10, de tarde às 4h30 por ali. Que mais? Não vou ver a live em 1080, porque minha net tá só o pó. Olha, eu acho que eu vou acabar com esse 1080 e deixar só a 720 e tá muito bom. É, Mocilva tá muito autoritário, não acham, Lucena? Lucena falou. Mendigando sub, é? Vai arrumar o que fazer, vai, Lucena. Ah, já começou, já. Deixa assim, então tá bom. Funcionário público pedindo sub. É, pelo menos ele não tá gastando dinheiro público pra ficar dando sub aqui. Tá vendo? Bom dia, o cavalo Aguinaldo tem algo a ver com a morte do senhor Avara? Não, não tem nada a ver. Inclusive, ele foi no velório, foi no enterro, prestou as homenagens e foi embora. Ele não tem nada a ver, tá? Quem tem a ver com a morte do Dr. Telasco Avara é o Celso Portioli. Ô, Celso! Celso! Foi visto no velório o Celso, viu? Bom dia! Cadê? CBB disse bom dia. Se comportem, tô assistindo na TV com meu esposo. Atenção, todos os esposos que assistem a TV Maresol. As suas senhoras, elas adoram acompanhar a emissora, a televisão Maresol, pela televisão, elas adoram. Por quê? Porque este canal é repleto de muita coisa de família. Na TV Maresol, passa sacanagem, passa pilantragem, passa estelionato. Daqui a pouco tem, no programa Mal-Estar, curso completo de lavagem de xereca. Opa! Atenção todas as esposas, atenção, esposas que querem aprender a lavar a xereca direito. Pega um hidrante, senta, arreganha as canelas, arreganha as pernas, senta no hidrante, esposa. Atenção senhora, esposa, dona de casa, amiga, senta no hidrante, liga o registro no máximo e vai. A cachoeira lá dentro, a cachoeira, dona esposa, vai lavar, tudo bem lavado, diz que é ótimo. O doutor Drauzio Varíola falou que é uma boa lavagem de xereca no hidrante. Aí pra secar, você pega, dona esposa, dona de casa, amiga, pega um extintor. É assim que é fácil. A esposa lavando. Conta um Derline Falsa assinou o Maresol Premium. Maldito dia que aceitei esse emprego. Vou perder o primeiro URG do ano. Ô, meu querido. Tá trabalhando, Ronca e Fussa? Bom trabalho. Bom trabalho aí. Depois você assiste. Ah, isso aqui vai ter o ano todo. Ninguém vai aguentar mais, vai ser rinha o ano todo. Valeu, Ronca e Fulsa! Quero jogar? Fica com a live minimizada aí. Fica de olho no momento que eu abrir a porteira e você manda um comando e vai trabalhar, né? Dá pra trabalhar enquanto joga. Tirou uma unidade de riso dele. Olha, o marido riu do hidrante, tá vendo? Se fosse ao contrário, CBB, geralmente é o contrário. É o esposo que assiste e ele esconde da mulher. Aí quando a mulher escuta essas barbaridades, ela fica puta da vida. Né, seu Lucena? Não é verdade, senhor Lucena? Mal posso esperar pelo especial de Natal, Fábio Davi. Já quer um especial de Natal, Fábio Davi. TV filha da puta, tive que correr pra botar o fone.
Cadê o meu esposo pra ver essa live? Que isso, Sassá? O que é isso, hein? Tava vendo uma live sua aqui na TV. Luciana, ah, vocês estão tudo na televisão? Ah. Bom dia, PanzerBR. Ana, péssimo dia. Fiquei doente de ontem pra hoje. Ô, oh, minha querida, melhoras. Caio Alexandre, tô trabalhando com os otakus. Ah, Caio Alexandre. Não sei nem o que dizer. Não vou dizer nada. Melhor. Abre aí abre o alto-falante aí, Caio Alexandre, rapidinho. Abra aí. Pronto, vamos começar logo essa rinha? Que eu não tô mais. Pronto, abriu o alto-falante. Atenção, vocês amigos do Caio Alexandre. Ele disse que vocês todos são otakus. Então, como eu sei que vocês gostam de anime, vocês são um bando de animal. Vocês não tomam banho desde 1998. E olha que vocês devem ter nascido de 2002 pra lá. Vocês são tudo uns fedorento das cueca dura que fica batendo punheta pro Stan Lee e pro Kojima, viu? Vai, vão embora daqui. Sumam-se daqui que eu não quero saber. Um abraço, Caio Alexandre. Foi o Caio Alexandre que pediu pra falar isso, viu? Vamos lá para a nossa rinha. O que os otakus têm a ver com Stan Lee? Eu não sei. Sei que eles gostam. Toca a abertura. Sinta pressão, neném. Tem que atualizar o logo. Vamos lá então, olha só, Brasil, é agora. Ai, puta que pariu. Vai, cadê a rinha? Acende aí a tela. Vocês estão preparados para ver? Cadê? Põe aí, todo mundo, vai. Vai. Olha! Tem sombra. Cadê? Tem que pôr um negocinho ali no canto. Putz, aonde que tá? Não me diga, que faltou o logo ali no cantinho. Ah, eu vou procurar. Peraí que eu procuro agora. Tem que estar tudo completo. Calme. Tem que ter o logo do RG ali. O povo já está ansioso para ver o resto da arena. RTX-on, o que a Fussa disse. A sombra, já dá pra ver a sombra. Deixa eu ver aqui, o RG. Sassá, eu vi o SMS, entendi. Sassá me manda SMS, tão linda ela, né? Aqui, ó. Pera aí que eu vou ajustar. Tô com medo de ter... Hã? Tá com medo de quê? Tô com medo de ter medo dessa live. Medo de ter medo? Tá bom. Aqui, ó. Quem sabe faz ao vivo, galera. Pronto. E os galos cantando. Eita, puta que pariu. Que alegria. Pronto. Obrigado, desgraça. Lucena, a Marisol ganhou um voucher. Depois eu digo, Lucena. Depois eu comento. Eu tenho medo de galinha, a Erika disse. Lucena, não chama sua mãe não pra live. Vamos ver. Deixa eu diminuir o chat aqui pro povo poder enxergar. Olha, Brasil. Olha aí. Que bonito logo. Com Ray Tracing. Perdeu o voucher, perdi mesmo. Aumenta aí. Tá com reflexo, com sombra. Vou chorar. Olha aqui, ó. Nunca antes visto. Parece de brinquedo, não parece? Ó aqui, ó. Carai, Buba BR.
Ó. Obrigado, desgraça. Só falta as galinhas terem pena. Ah, Fébio Dávila, Fébio Dávila, peraí que você vai ver, peraí. Érica, obrigado, TV, pelos comentários acerca de domingo. Ah! Peço desculpa, viu, Érica? Porque às vezes eu passo dos limites e eu não tenho consequência da minha vida. Olha aí, olha as sombras! Tá pegando fogo ali, é? Tem até incêndio. Ah, o cavalinho no meio da galera, o cavalo com lepra, cheio de carrapato. Tá mais fluido, né, Biruta? Tá lindo, a mulher tá fazendo carinho, tá tirando carrapato. Olha ele aí, esse peidinho, cavalo... Ah! Até o cavalo tá feliz! Cavalo! Ai, ai! Olha o cara cheirando o rabo do cavalo. Que a ambulância em caso de desgraça. Tá aqui o Sanu. Parece um de brinquedo, parece que eu tô brincando aqui, ó. Ó de longe. Aí, ó. Que linda arena! Marcos PR City, rapaz, tá uma beleza, vice, ele falou. Desfoque de movimento cantando. Ah, vem o Caio Alexandre com as técnicas dele. Obrigado, desgraça. A DM tem 3 anos de idade, eu me divirto com pouco. Você me desculpa por isso? Posso? Desculpada, TVzinha, você é doentinha mesmo, eu sou, é o meu jeito. Vamos lá ver onde moram os cavalos. Cala a boca, Lucena! Não estrague a festa não, Lucena. Ele quer brilhar mais do que a rinha nova. Olha lá o cavalo solitário. Lá vem outro. Oh, não tá mais sozinho não. Oh, tem um monte, né? Até a quantidade de cavalo aumentou. Eita porra. A câmera tá tão fluida que passou direto. Olha. Vamos ver o cu do cavalo em HD. Em full HD. Ai, aí, ó. Ó, levanta o rabo. Ó, o rabão. Ah, ó, Luciana. Quer aparecer? Bota uma melancia na cabeça, arrombado. E você que colocou 2 melancias na barriga, seu obeso mórbido? Não venha me atazanar, não, viu? Senão eu te expulso antes de você entrar. Olha. Então vamos estrear. Vou abrir as porteiras. Ó, vai começar com o pay to win on. Ou off, tá? Vai começar off. Já que é uma festa muito grande. Então vai começar com. Os pobres vão ter vez. Pra quem chegou agora, o pay to win funciona com bits. Quando você manda bits, você alimenta o seu galo. Eu vou deixar off por enquanto, então não tá funcionando, certo? Vou abrir a porteira e você escreve aí no chat exclamação rinha. E o seu galo vai entrar. Olha como tá entrando rápido. Ó, nada melhor do que mostrar aqui o Vral. Bom dia, Vral, porque ele me ajudou a montar o PC esses dias. Ó que bonito que tá o galo. Ó. Que lindo. Já tem galo correndo ali? Não, não, né? Eita porra, olha de longe como fica. Caralho, muita gente. Obrigado, desgraça. Pera aí que eu vou ler já já o beat. Caralho, tá lotado. Samuel de Mello assistindo na academia. Boa, meu querido, aprende, Lucena. Olha que foda. Pera aí que eu vou pegar o Neossoro. Meu nariz tá foda. Mostra em HD, Maressol. Já tá, seu burro. Você não tá vendo, não? Pronto. Neossoro aplicado. Mostra as penas do galo. Calma. Ah, você quer se ver? Ah, desculpa, Jumento Gozador. Explica direito. Porque outro dia você disse que não conseguia ver em HD, lembra? Você falando, não consigo ver os FPS, não. Vai, eu vou te procurar. Como que eu vou achar você? Agora fodeu, tem tanta gente.
Você já entrou já? A crista do galo até se move. Olha o galo do Enantes. Olha a crista do galo. É mesmo, balança! Olha, Enantes. Isso eu não tinha visto, não. Isto é incrível. Caralho, Buba BR. Você pensou em tudo, meu querido. Ainda não te achei, jumento. Tem tanta... Ah, aqui você, ó. Olha você aqui. Aê. Desculpa aí se eu entendi errado, viu? Eu sou muito burro. Olha o seu galo azul. Pronto, Full HD. Vamos começar? Caralho, quero só ver esse monte de gente aí. Buba visionário demais. Então vai, 3, 2, 1. Ó o galo cantando. Começa com 56 galos na arena, a primeira rinha do ano em Full HD. Olha aqui, olha os efeitos, olha o efeito, quer ver? Cadê? Olha as penas! Olha as penas! Tem efeito de pena voando, Brasil! Cadê esse biquinho aí? Olha quanta pena! Caralho! Agora, olha ali! Que bagunça da porra! Tá uma confusão miserável, um monte de pena voando! Ah! Agora eles têm pena um do outro. Olha isso! Que bagunça! Parece que a gente tá lá, ó. Visão da câmera em loco. Ah. Quem vai ganhar? Eita, lá vai um correndo aqui. É o Cude! Lá vai o Cude! Correu. Tem um galo do lado de fora pra estragar a festa. Não vale. Quem nasce do lado de fora tá desclassificado. Então ganhou o Cude? Não me diga. Roberto Marinho, traficante, tá do lado de fora. Morreu. Vence o Cude! Parabéns, Cude! Vou colocar aquela playlist de sempre, né? Que ninguém tá aguentando mais essa. Pronto, agora. Aí, Cude ganhou na estreia. Morreu. Até pra morrer tem efeito. Muito foda. É foda ou não é, seu Dramuga? Baixos, você tinha razão. A Trivi Marizol é muito foda. É muito foda. Pronto, já vou anotar aqui que o Cude foi o primeiro vencedor do dia. E antes que esse miserável morra, né? Vamos dar atenção pra ele um pouquinho. Lucena! Ei! Quê? Gostou? Acho que não pegou o grito, não. Não pegou, não. Grita de novo aí. De novo. Ei! Arthur Lucena! Tudo bom, Lucena? Tudo bem, meu querido? Tudo bom? Tudo. Quanto tempo, hein, seu merda? Não é, rapaz? Saudade de você. Saudade. Porque, assim, eu entrei ontem. Mas foi muito rápido, né? Foi, ontem não deu tempo nem de falar nada. É verdade. Ai. E aí, como foi? Como foi a sua estreia lá no programa? Ah, foi muito boa, bacana. Nós tivemos aí uma expectativa que foi correspondida. Uhum. O que eu tinha de esperança, por exemplo, de audiência, dobrou. Foi uma audiência foda, eu vi lá. Muito bem. Eu assisti lá um tempão. Mas depois não aguentei mais, confesso. Porque o papo não é do meu interesse. Não é do meu... E ainda ganhou um voucher. Ó, Brasil, pra quem não sabe, o Lucena... Ele... Posso contar, né? Só não vou divulgar, não. Pô. Agora não. O Lucena estreou ontem. Podcast... Não é seu, né? Esse podcast é institucional, na verdade. Tá. Mas você tá lá, você é do o... clube. Você é o apresentador ou é o cocô apresentador? Não, eu sou o apresentador. Ah, você é o âncora? Sou. Então vai afundar o programa, você é o âncora. O Lucena estreou ontem o podcast dele sobre futebol, né? Aí, no chat, foi no YouTube, no chat do YouTube, o ADM do canal, né, que é o canal do Central, não é? Não é o time Central? Isso. O ADM escreveu lá. Conte aí, pessoal do chat, uma história
que você tenha com o time do Central de Pernambuco. Aí eu falei, opa, vou inventar uma história, né? Que eu não sabia nem que porra que era Central, até conhecer o Luciano. Nunca fui nem em Pernambuco. Aí, opa, vou inventar uma historinha bonita. E aqui, eis aqui a minha história. Ó. Ai, meu Deus. Valeu só o play. Quando eu era criança, assistia a todos os jogos do Central com meu falecido irmão. Eu nunca tive irmão, então é por isso que é falecido, né? Hoje, vou aos jogos e sempre recordo de sua memória. Recordo de sua memória. Um abraço, Luciano. Um abraço. Ó, aí o pior depois, quando teve o sorteio, que foi no Instagram, né? Aí lá, ganha um voucher de R$25 no Insanos, tal, tal. Quando vem, Marisol Play. Aí o pessoal, quem é esse cara? Quem é esse cara? Essa mulher, Marisol, quem é essa? Aí pra tapear, né? Não, eu conheço. Deixa que eu vou entrar em contato com ele. Aí, ó, pra quem não entendeu, eu ganhei mandando essa história. A minha foi eleita a melhor, não foi? Você ganhou um voucher pra comer um hambúrguer de picanha. Um voucher de um hambúrguer. Só que a hamburgueria era lá de Pernambuco. Como é que ia entregar em Natal? Acho que o mais próximo que tem daí é de Recife, que tem uma hamburgueria no Recife. Como é que vai entregar em Natal? Aí o Luciano, quando foi sortear, que o cara falou, Marisol Play, aí o Luciano fez uma cara assim, puta merda. Aí teve que desfazer a cara e fingir que não me conhecia. É. Aí no fim, qual foi o fim do hambúrguer? O que aconteceu? Não, o hambúrguer ainda não foi enviado, né, o voucher. Mas aí eu perguntei, TV, você quer que eu faça o seguinte? Eu pego o voucher, fico pra mim e pego um pra você do iFood. Aí você disse, não, meu querido, não precisa. Não precisa não. Resumindo, o Lucena comeu. Deu de presente pro Lucena, né? Que não ia chegar em Natal nunca esse hambúrguer. Então, o gordo... ia mandar no Gontijo o hambúrguer. O gordo saiu ganhando, Brasil. Muito foda também. E o Central ficou emocionado. Ó, o cavalo entrou na arena, ó. Esse jogo está fora do comum, Lucena, veja. Demais, demais. Agora tá muito bom, viu? Muito bom. Tá lindo. Ó, o pessoal já tá perguntando, a Volcarona, qual é o podcast? Como é que a gente vai fazer? Eu vou falar, pessoal. Agora, eu vou pedir a vocês, por gentileza, porque ontem ainda teve dois retardatários que foram no chat. Não, eu explico. Ficar falando merda. Eu explico. Quem tava lá falando merda era o Netflix, porque ele entrou na call. Olha, outro cavalo passou. Ele entrou aqui na call e a gente tava assistindo, ele queria saber o que era. É o que vocês estão vendo? Eu falei, é o podcast do Lucena. Entra lá, aí ele falou, manda o link. Aí chegou dizendo, que saudade dos seus beijos molhados, Lucena. Aí ele escreveu lá. Aí é pra se fuder, porra. O negócio é sério. E vocês... Aí por isso que eu não quis divulgar antes aqui, inclusive. Aí ele não gostou, o Luciano não gostou que o Netflix chegou falando, olha o outro cavalo doido ali. Mas você vai divulgar pro povo, viu? É, eu vou divulgar agora com essa condição. O outro retardatário foi o Luke Kido. O Luke Kido não fez nada demais, ele também tava na call. Ele não escreveu nada demais, não. É, mas depois ele foi atrás de uns vídeos que eu tinha feito. Na época era pirraia pra uma amiga minha de aniversário e ficou mandando print pra mim. Que isso? Negócio ridículo. Que isso, Luke Kido? Pra que você foi fazer isso? Mas vamos lá. É, pessoal, é o seguinte, é o Patativa Cast. Aí você vai perguntar, o que é Patativa? É o amigo do Patatá. É um passarinho. Exatamente. É um passarinho que é o mascote do Central, que é o time aqui de Caruaru. E aí eu fui convidado pela direção de marketing do clube pra poder comandar o podcast. Nós vamos entrevistar sempre pessoas ligadas, jogadores, diretores, presidente, trará, trará, enfim, mais voltado a isso. Vai entrevistar, entendeu? Tudo, pessoa desse Central aí? Exatamente. Jogador, tudo? É, uma vez por semana. Ah, então só vai durar 23 semanas, né? Que é um pra cada não, jogador. Senhor. Não, não. A tendência é a gente manter o podcast o ano todo. Ah... Vai começar a repetir os convidados, né? Quando é que eu vou lá? Você que ganhou, né? O voucher. Eu quero ser entrevistado. Eu e o José. É, falando do seu falecido irmão, né? Falando do Central. Vamos lá? Vou chamar o José.
Quando será? Pois, né? Quando vai entrevistar a tia da limpeza do estádio? O Kud tá perguntando. Ah, vamos entrevistar também. O próprio Zé. Quais são os dias do podcast, Lucena? E Anderson Gomes tá com você? Anderson Gomes trabalha comigo na rádio, certo? E com relação aos dias do podcast, o próprio Zé, é segunda-feira, certo? Sempre às 8 da noite. Só que semana que vem o Central joga na segunda. Então vai acontecer excepcionalmente na terça, ok? Pronto, eu estarei lá. Eu não gosto, eu odeio, mas por você, você sabe que eu vou ver tudo, né? O Sozzi disse, eu sou a favor de mudarem o estádio do Central para o Lucenão. Mas tem que morrer primeiro. E olha que o estádio é o Lacerdão, é parecido. Ah, eu queria muito, se eu fosse para esse estádio, eu queria muito dizer, eu vou entrar no Lucena. Ia teu ser rabo. Muito lindo. Ó, o Maurício disse, me entrevista, aí tomou ban, tomou time out, bem feito. Não, eu não vou entrevistar você nem na Rede Gordo, quanto mais no podcast você trabalha. Perguntaria a Rede Gordo, Lucena, vai ser quando? O Cabo lá perguntou. Próximo, viu? Próximo, tá. Ó, o Cabo lá tá insatisfeito. Na hora. Quem é que chegou? Anigueri chegou. Bom dia, Anigueri. É você, é com você mesmo que eu quero falar, viu, senhor Anigueri? Eita, o que é? Foi? Vamos fazer rinha entre vocês dois. Quero saber dessa história de você ficar dizendo aí em chat que eu tô bloqueando o Marcelo no WhatsApp. Eita. Não, viu? Isso não existe não, viu? É sério, é? Ele chegou e disse aqui no chat ontem, rapaz. Ele pingando o Mucena. Alô, foi Mucena. É, o Marcelo, mas só que o Marcelo veio falar comigo meia-noite ligando pra mim, preocupado com isso. Que desgraça, Ligueri. Ó você e o Lucena brigando aí, ó, na rinha. Como é que pode, Marcelo? Não... Cara, que ia rápido. Rapidinho, né? Ó as penas, Lucena, que foda. Quem ganha, Brasil? Lucena ou Ligueri? Meu Deus do céu. Tá inventando mentira, é? Inventando mentira. Ah, então tá. Não, apto pra trabalhar na Maresol. Mucena. Ó, começou assim, viu? O Ronald começou assim. Foi. Ganhou, Ligueri. Intriga, agora ele tá dando o cu também. Seu galo ganhou, Ligueri. Olha. Me respeite, viu, seu gordo ser pô. Eita puta que pariu. Vai aprender a falar, seu caralho. Seu caralho, esse cavalo ainda tá aqui. Ele tá fazendo um treino no dia, né? Ai, ele tá escoltando os galos. Olha, mandaram ali, ó. Alighieri, rapariga, dá um cu e faz intriga. Que isso, vamos respeitar o Alighieri, né? Olha o clima que você deixou, Lucena. Pode entrar, Brasil, entra aí, exclamação rinha. Ai, ai. Foi o Alighieri. Foi você que mesmo. Falou. Não, mas você. Assunto, Lucena. Porque o Marcelo falou com... Bom dia, Vlizão. Essa é a mesma Rineia do ano passado? Rineia? Que sabor de qualidade. 13 mês. Que sabor, Lucena. Brasil Pota disse que sabor de qualidade. Obrigado, tá muito bom. Brasil Pota. Muito obrigado. Essa é a mesma rinha. Eu só mudei as qualidades gráficas lá. Coloquei tudo no Ultra. Tá no Ultra isso aí. Buba BR deixou tudo prontinho. Até o Dark disse... Valeu, meu querido Brasil Porta, tamo junto. O que, que é, Ligueri? Nenhum Dark me respeita mais. Tá vendo? Bem feito. Ninguém... Tá vendo? Vai inventar mentira, né, Maresol? Quando a pessoa entra na TV Maresol, a capivara dela se estraga inteira. É uma desgraça na vida da pessoa. Ó, avô Silva também, ó, desrespeitando o Ligueri aí. TV, o Buba reviveu? Não, avô, cara, como é que ele vai... Exumaram o corpo do Buba? Não, ele deixou tudo pronto, avô Carona. Com um texto lá. Eu expliquei no começo da live aí. Que eu... Ele deixou um manual. Caso um dia eu tivesse condições de rodar tudo no Ultra. E esse dia chegou, entendeu? Mátio, eu respeito todos igualmente. Sassadinho, se a liga ele rapariga. Se for lá do Lucena de novo, eu vou aí. Morris, TV, eu preferia quando a rinha era feia. Então, suma daqui! Volte pro passado, pega uma máquina do tempo, volta pro passado
e suma das minhas vistas, suma do meu presente e do meu futuro também, Mori. Teu microfone tá tão bonito. É? É. Ai, tô espirrando que só a porra, Lucena. Saúde, TV. Muito obrigado. Espera aí que eu vou buscar um papel aqui que o meu catarro tá pingando. Já tá com a gota já. Viu? Apresenta aí, Lucena. Ah, tá bom. Vamos apresentar aqui, 10h48. Tudo bem, Alighieri? Não, muito bem. Acorde, Alighieri. Achei que tava dormindo. Olha, vamos lá, Enantes. Mocilva, bom dia, Lucena. Bom dia, Mocilva. Matheus Castilho, saúde, TV, tá precisando. Ana diz que o povo está do seu lado, Alighieri. Tô vendo todo mundo do meu lado aí. Até o cavalo pau esse merda. É, Dark Cybot, bom dia, Lucinha. Bom dia, Dark. Manda salve, Lucena. Oi, Corona. Matheus Castilho, bom dia. Aí, o próprio Zé. Olha o próprio Zé TV. A ninguém na baniga, dá o cu e faz e liga. Anda, né? Que isso aí? Quem é? Não, eu vou embora. Eu me desbana, tô indo embora. Não, vai tomar no seu cu, Mori. Não. Depois você bane. Vou embora. Vai tomar no cu. Silêncio, porra! Mórios, se ficar aprontando é ban eterno de 30 dias. Moderação pode desbanir. Obrigado, tá, tchau. Vai. Eita, porra, a câmera caiu, ó. Pronto, agora começa mais uma rinha. Bora, que ninguém aguenta mais esperar. Todo mundo já entrou. Olha o efeito de pena, que bonito. Que lindo, meu Deus do céu. Olha aí os galos. Parece de brinquedo. Eu estou muito. Ai, estou encantado. Tá parecendo um Digimon Evolution. Olha aí, quem vai ganhar? A Volcarona já morreu. Lá vem, aqui tem um grupo brigando, tem dois. Tem o Corona Vitor, tem o Baiano demais. Eita porra, jogaram o miojinho temperado pra fora! Isso é inédito! Ele foi jogado pra fora, tá desclassificado. Tem que ficar de olho aqui, porque quem sobrar daqui, ó, pode ganhar, já que o miojinho tá fora. Mas tem muita gente do lado de lá. A live tá linda em 160p, Cudi disse. Ei, já morreu. Tem gente que tem a internet tão horrível, Luciano, que nem consegue prestigiar aqui. É verdade, o Cudi mesmo disse que tá em 160p a live. Poxa. E agora, olha só as penas voando. Os galos tão com pena. Sobrou aqui quem é esse? Matthew. O galo do Matthew, lá vem o Olight correndo. O Olight se enfiou aqui. Sozia morreu, Caio Alexandre tá lá no meio e o Matthew. Morre o nosso querido Matheus, sobrou o Caio Alexandre, sobrou o Light, que tá cheio de vida, e vence o Light. Parabéns, ganhou com bastante vida. O que será que ele aprontou, hein, comentarista Lucena? Olha, eu sincero, honestamente, acho que ele ficou ali comendo pela beirada, né? E aí mesmo. Quando chegou, porque você lembra muito bem que o Light não apareceu em nenhuma briga dessas aí. É mesmo, ele tava lá no cantinho, sozinho. Ninguém estava bicando ele. Parabéns, Olight. O Cablá perguntou se o Tentezão também tá bonito assim. Tá mais bonito do que a rinha. Porque lá tem reflexo no chão, né? Esse chão aqui, como o cenário não permite reflexo, óbvio que é um chão de terra. Então não tem aquele o ray tracing, né? Que chamam. Mas lá no. Ray tracing. Eita! Mas lá no estúdio do Tentezão tem reflexo. Tem sombra, tá lindo. Depois vocês vão. Não, sombra no ratinho, TV. Ah, é, né? E você é o Bola 7? Não, eu sou o Bola. Não, é o Bola 7, não era? O nome dele. Ou era 8? Ah, é, não, era Bola 8, não? Eu acho sei que era lá, 7. Essa porra. Sabe por que era 7? Não sei se eu digo. Deixa pra lá. Não, foi o ratinho que disse. Era Bola 7 porque era o marrom. O ratinho que falou. Quem chegou? Não, mas a bola marrom não é a 8, não? A 8 é a preta. Sassá! Lucena, um abraço! Lucena, que saudades! Meu bom, um abraço! Um beijo pra você também! Oi, Ligari, tudo bem? Por que quando eu cheguei, você saiu? Você não gosta de mim, não? Obrigado, foi. Olha, Ligari tá muito, né? Ele tá... É, tá muito estrelinha. Tá muito estrelinha. Só falta dar o popô.
Oi, Delay, tudo oi, bem, meu amor, bem? Tudo bem. Oi, Brasil, pra quem não bom conhece, dia a todos. Esta é a Sassá. Olha a risada oi, dela aí. Da Marisol. Colocaram a risada. Sassá, a primeira bom dama dia, da emissora. A primeira dama. Pra quem não oi, conhece é. Aqui também, tem gente nova aí, Lucena. Este é Arthur Lucena, grande radialista e gordo nas horas vagas. É isso mas aí. É a minha grande dupla do dominó, isso aí. É, Sassá, Sassá é minha amigona. E esse que fala todo feio aqui é o Alighieri. Fala com o povo, Alighieri. Ele já saiu, foi? Você tá muito mal criado, Alighieri, ultimamente, viu? Tá muito mal criado. Muito estrelinha, desumilde, né? Nem responde mais o delay, abriu live e agora tá desumilde com todo mundo. É mesmo. Tá aí, Brasil, Patreon off, porteiras abertas, podem entrar. Depois a gente vai nos outros mapas. Como você, né? Olha ele aí. Oi, Alighieri. Ah, agora responde. Desculpa, tá? Ah, Você tá chorando, Alighieri? Não, não me diga isso, não. Você tá chorando? Não, tô. Só tô. Não, tô muito bem. Eu fico preocupado com o Alighieri, porque é o seguinte, ele tava com ansiedade com a putaria lá em Brasília. Imagine com um negócio desse. Eu não fico. Eu não. É por causa da minha ansiedade que eu não gosto de ficar brigado com a pessoa, mas sabe? Não é eu não brigado consigo dormir. Não, mas não é brigado, não. A gente não tá fazendo por maldade, não. Alighieri, eu gosto muito de você. Você assiste a TV Maresol há 46 anos que passa a TV Maresol. Você assiste e não sabe que essas coisas que acontecem, essas zoeiras, não são de verdade? Você não sabe? Que a gente... Ainda tem que me acostumar com isso. Não, você não sabe que a gente esculhamba todas as gerações do Lucena aqui, mas quando tá só eu e ele conversando, eu continuo jeito. Esculhambando? Você não sabe? Ei, meu querido, não é nada pra se preocupar, nem não. Eu ai, levo porra. Então chamando. Olha, e o pior é que o chat tá fazendo aí, chamando o Alighieri de criança. Não, não é assim. Ô, não. Gente, não, também, né? Só existir já é motivo pra ser zoado, Fábio Dava. Então, quem entra no elenco, né, Alighieri? Quem entra no elenco já é zoado logo. É o batismo. Porque se escolheu entrar, né, é tipo, aceitou os termos de serviço. O Boris é zoado, mas é porque ele pede, sabe? É tipo, eu, fulano de tal, autorizo ser zoado nas lives da TV Maresol. Entendeu? Quando entra no fazendo elenco. Fazendo ideia do elenco, ele já é zoado. Agora é. Agora é mais ainda. Vamos lá, Brasil, mais uma rinha. Ao vivo. É agora. Quem vai ganhar nessa? Tenho que anotar quem ganhou na outra que eu esqueci. Foi o Light anotado. Quem for ganhando aqui, eu tô anotando. E ainda hoje tem a final entre esses ganhadores, tá? Cud morreu! Cud morto! Radialista Lucena tá aqui. Ah, eu esqueci de entrar. Oi, tô aqui. Tá ele aí jogando, lutando. O galo dele é peso pena, o galo dele. Não é gordo igual a ele, não. O galo dele é normal. Ô, Dele. Aliás, falando na rinha, eu tô vendo aqui pela TV e tá linda a qualidade, hein? Tá linda, linda. Agora tô conseguindo ver a maior qualidade que tem, que é a TV, né? Aí sim. Depender do PC não dá. Que movimentos fluidos dos galos, Yurister disse. O pessoal está muito satisfeito. Ó, o Dark. O Dark morreu, Lainha matou o Dark. Lá vai a Lainha correndo. Matinha. Pedrinho tá ali, tio do Sam. O da Bulzeira. Roberto Marinho, a traficante. É que tá cortando um pouquinho do que você fala, Alighieri. Você pode mexer um pouquinho no seu microfone? Bem, que o Marcelo apelidou a Lainha de latinha. Não tá cortando não, Sassá. A língua dele é assim mesmo. Agora a Lainha morreu. Ah. Sobrou aqui Pedrinho, Roberto Marinho, traficante. Vence! Quem venceu? Roberto Marinho, quem traficante. Safado. Ah, tá. É que ainda tá em Lainha. Sério? Meu Deus. Ah, agora sim. Roberto Marinho, traficante, matou o Pedrinho. Que isso, Lucena? Que isso? Chega! A risadinha do céu!
Tá bom. Tô vendo como a gente é feliz. Nós somos muito felizes. Fábio Dávila, o que tá acontecendo, meu Deus? É os galos brigando. Ai, que bonitinho, dele sorrindo. Não, assim não. Pera aí que eu tô cheio de catarro, deixa eu tirar aqui. Eu peguei só gripe, tá? Eu também tava espirrando muito aqui. Ah, a Sassá tá gripada, né? É, eu também tô gripada também. O delay tá se perdendo cheio. Meu Deus, delay. Chega, porra, chega! Vamos para mais uma rinha. Tá gostando, TV? Tô adorando. O próprio Zé, ele arrota, ele espirra, ele assoa. Eu sou um ser humano, ou você tá achando que eu sou um não, robô? O delay só falta é cagar. Live. E olha que eu peido também, é porque o microfone é longe do meu rabo, mas eu peido bastante. Mas né? Eu já escutei. Você escutou? O Will Stead disse, o meu ouvido está mais legal. Meu Deus, a Sassá vai morrer. Calma, Sassá. Agora, olha, Brasil, a sombra, porque à medida que a gente vai reiniciando aqui as novas batalhas, muda o clima, o Buba pensou até nisso. Aí, ó, agora a iluminação permite mais sombra, olha que foda que tá aqui. Olha que bonito. Lindo demais. Vamos. Assim que é cidade grande? É assim, pay to win on, porteiras abertas. Isso aqui é estão cidade perguntando. Grande pra você? Ah, lá atrás. É o prédio, né? Vamos lá pra ver. Olha, eu nunca tinha visto aqui, ó. Dá pra entrar. Olha. Olha, é tudo achatado os prédios. Ah, que bonito. Meu Deus. É feito de cartolina. É aqui que o Buba feito tá. De cartolina. Buba BR mora aqui. Buba tá morando com o Papai do Céu. Tá com o Pelé. Tá com o Pelé. Todo mundo que morre tá com o Pelé agora, né? Tá com o vovô, tá com o Pelé. O Buba tá vendo o show do Michael Jackson, né? Não me diga que a TV já soltou um chocolate em live. Já fiz cocô em live e abri a porta pra ver quanto tempo eu ia demorar cagando. Foi no ano passado, não foi? Deixa eu guardar o biscoito mesmo. Aqui que eu ia comer. E tava tanto na portinha, Lucena, a merda. Obrigado, desgraça. Tava tão na porta que eu demorei só 4 minutos pra cagar. Puta que pariu. Por que só eu pegar no pacote de biscoito que você começa a falar de eu popô? Eu não sei, é sinal que você come muito. Toda hora você tá comendo. Não. Põe de noite. Aí não é assim não, cabra. Também não é assim, né? No, escolher o clima. Quer que horas? Que horas que você quer? Mas já parece que já tá de tardinha, tipo umas 5 horas da tarde aí, a rinha. CBB falou, nossa, agora eu consigo ver o meu galo de longe. O pessoal está impactado com tamanha qualidade. Obrigado! Enantes, muito obrigado pelos beats, meu querido. Pay to win está on. Olha o cavalo que lindo, ó, o povo ainda tá falando. Muito bonito, né? Eu achei muito bonito aqui quando os galinhos vêm no prédio. Obrigado, outro, desgraça. Até o nomezinho foi com sombra. É, tem sombra no nome. Olha o cavalo pulando ali. Até os cavalos estão felizes, que eles estão pulando tanto aqui. Que eu já flagrei tanto eles pulando. Alguém mandou o beat e eu não vi. Deixa eu ver quem foi. Porque meu celular não tá mostrando, tá reconectando o chat. Então peço desculpas aí quem mandou o beat e eu não vi. Pera, deixa eu ver no OBS. Foi? Obrigado, desgraça. O Enantes, vai galo, se alimenta aí. E o The Shark Master mandou 100 bits. Come galinho, come. Ele alimentou o galo. Olha, aparentemente este é o galo mais forte que tem, hein? Tá bem alimentado. Aliás, sobre o Enantes, ele já escolheu a música que você vai cantar? Não, cadê, Enantes, a música que eu vou cantar? Até hoje lembrei eu lembrei disso agora. É mesmo. Olha, o Enantes agora mandou 99 bitas. Pra ficar mais forte que o galo. Obrigado, desgraça. The Shark Master. O Enan está gastando o 13º dele aqui na Maré Sol. Johnny Saad tá pagando bem. Samuel de Mello, cumpri 6 km assistindo essa TV.
Antes estava vendo o Zapcine. Muito obrigado, Maresol. Ele assiste os antigos. Muito foda, Samuel de Mello. 6 quilômetros, Luciano. Caralho. Isso aí você não anda em um mês, né? Obrigado, seu desgraça. Rabo, anda que sua porra em pipa. De carro. Não, senhor. Andando mesmo. Andando ou rolando? Rolando. Será que deu tremor de terra? Ah, teve um tremor de terra anteontem. Aqui no Rio Grande do Norte. Eu quase fui lá em Natal no domingo pra falar com você, né? Dar um abraço. Domingo eu tava moribundo, Luciano. Eu não queria receber ninguém. Se você tocasse meu interfone aqui, eu ia dizer, volte pra sua casa, que eu não quero ver ninguém. Eu andei 500 quilômetros pra lhe ver e você não vai me ver. Você veio logo quando meu avô morre, Luciano. Que momento lindo. Eu ia justamente por conta disso, né, pô? Pra passar uma palavra de força e tal. E você é pastor pra me dar palavra? Ó, peraí, o cara vai querer consolar esse tipo de uma puta. Não, o Luciano é aquele tipo de pessoa que vai no velório pra poder comer. Ele vem fazer fofoca. Não. Eu ia falar com você e dizer, meus pêsames, tal. Ah, mas aí você disse no zap e valeu da mesma forma, Luciano. É, mas eu ainda fiquei pensando em ir. Falei até com a dona Encrenca, ela disse, eita, vamos lá. Vamos lá. Eu não queria receber ela, não. Podia ter morrido. Não, mas você sabe qual era a intenção dela? Que eu não ia receber ela aqui na minha casa. Sabe qual era a intenção dela? O quê? Obrigado, eu deixasse ela lá no Mídio, eu no Natal Shopping, e fosse em Ponta Negra de ver. Pronto, aí era o que ela queria. Ah, deixar ela no shopping, né? É. Pois eu também ia bloquear o acesso dela ao shopping inteiro. Tá bom, prefeito. Hernandes mandou mais beats. A TV Maresol tem muitos contatos, eu tenho, mando fechar o shopping. Hernandes, para comemorar essa fase Full HD, deixo que você escolha uma para tocar pra nós. Pra tocar uma. Epa! Ele quer que eu cante uma música. Então eu vou ele cantar. Quer que você toque uma pra nós. Tá bom. Canta seu suporte dele. Ah, não. Não. O próprio Zé. A falésia que caiu foi por causa do Lucena. O que mais? Ângelo Cavel, no a meu último. A falésia que caiu foi porque eu tava em cima comendo priquita. Nossa, Lucena. Meu Deus. Aquela devassa gemeu tanto que caiu a falésia. É assim que você ia me receber aqui em casa, é? Não. Ângelo Cavel, no meu último estágio da faculdade eu andava isso todo dia, 6 quilômetros. Tá bom. Esforço, né? Tava vendo a live da sinuca do ano passado, o próprio Zé. Ainda bem, a melhor coisa que eu fiz foi inventar esse Maresol Play no YouTube pra vocês assistirem quando quiser. Não, a live que eu tava assistindo agora há pouco foi a do... Me dê um copo! Aquela é boa, hein? Boa também. Porque as emissoras, né? A TV Maresol não é emissora. Como o SBT, como a Globosta... Mas como as emissoras Band, né? Grandes, elas não deixam disponível o acervo, não. É. Né? Se quiser, tem que pagar. A Globosta deixa no, justamente isso, no Globoplay, né? É, mas não é, é só novela, é só essas coisas. Agora, conteúdo inteiro não tem, não, disponível. Você quer ver o... Tem, né? Na verdade, tem. Só trecho de jornal, mas completo não tem, não. Internauta, tem, e aí, a rinha vai rinhar? Mais alguém vai entrar? Eu tô dando tempo, porque na outra teve gente falando, ai, nem entrei. Então, eu entrei já. Então vai lá, começa. Eu já entrei. 63 galos na arena. Tem que dar um tempinho pro povo, porque eu quero que todos participem. Olha que fluida essa câmera, ó. Deu um drift com a câmera. É o drone da TV Maresol. Arthur Astromet Droid morre na manhã de hoje. Daqui a pouco nós vamos no outro mapa ver como é que tá. Tem alguém do lado de fora. Ó, o Delotus foi arremessado, ele tá em cima da cerca. Caiu. Nossa, o Pota foi jogado. Olha que bagunça aqui, ó. Olha isso aqui. O Pota foi jogado pra fora da cerca. Da onde? Brasil, o Pota foi jogado pra fora da cerca. Obrigado, desgraça. Da seca. Ele tem engasgo quando fala. Da seca do sertão. Aí, Enantes alimentando o galo. Cadê o Enantes? Olha o Olight. Me matou. Lá vai o Enantes. Tá com pouca vida, viu, Enantes? Eita, aumentou agora. Ó. Aumentou agora. Os beats chegaram. Caiu na conta os beats. Tem gente pro lado de fora, não pode. Tá eliminado, quem é?
Que bagunça da porra, Brasil Pota, tá fora! Enes matou The Shark Master. Lá vem ele com tudo. Lá vem ele atacando todos. Obrigado, desgraça. Mandou mais beats pra alimentar. Brasil Pota tá fora. Seu Cabla foi arremessado e vence Enante. Isso aqui é inédito. Três galos pra fora. Ou era dois? Era dois que tinha? Ah, o outro era a mulher. Ah, é a galinha essa aqui. Pensei que era a galinha. O outro era a mulher. Era uma galinha. Vence o Enante. Ah, o cavalo veio ver. Obrigado, desgraça. Olha, o jogo considerou que o Brasil Pota ganhou, mas porque ele tá fora, né? A regra aqui da TV Maresol é: quem tá do lado de fora tá desclassificado. Então vence o Enantes. Pagar o que aconteceu recompensa com esse cavalo? Por que ele tá azul? Ele tá com carrapato. É de Goiânia? É. Quem foi que ganhou depois do Olight? Quem foi? Eu sei que esse cara me matou, mas aí... Quem lembra aí? Foi o Roberto Marinho, foi, né? Foi o Roberto Marinho, né? Foi. Obrigado. De nada. TVzinha, se possível, tire o motion blur. Esse borrão só serve pra comer processamento. Beleza. Mas não tá atrapalhando nada, não. Tá feio pra vocês? Processamento não, tá bonito. Não tá travando, não tá nada. Tá bem leve. Biz disse um pelo pouco. Pelo menos pra mim não tá. Esse blur. Então depois eu vejo. Vocês estão muito... Como é que se diz? Exigente. Exigente, essa é a palavra. Não, aí veja só, quando era antigamente em TV, que era uma desgraça, não a primeira reforma do PC que você fez, aquele lá antigo, que o microfone era uma bunda, aí todo mundo lá, porque é muito bom. Quando era bom, a linha de PNG, ninguém aí você... tava reclamando, né? Exatamente, aí quando foi depois, ele pegou, aí melhorou um pouquinho, né, o microfone, aí o povo, não, tô com saudade do microfone. Saudade. Agora tá chovendo na rinha, hein? Isso aqui acaba com o bitrate, chuva. Clube do Hardware, exatamente. Dark, pra mim tá lisinho e bem bonita a live. Aí sim. Vai ter live hoje, aqui Dark? Aqui tá uma beleza, TV. Então pronto. Mas depois eu vejo esse blur aí e faço uns testes aí. Em live? Em live, vai ter Dark. Olha! Essa textura, Sassá. Precisa ver se o motion não é do monitor da pessoa que assiste. Ah, tem isso, é? Vai sim, meu querido. Ah, se for portal, se quiser fazer portal hoje, eu já tô disponível de hoje em diante, Dark. Viu? Parece até um reboco de parede, Yurister disse. Olha agora. Tá bem bonita a qualidade. Tá lindo. Olha o prédio da TV Maresol. Maresol! O drone se aproxima. Olha o letreiro. Ó. Que coisa linda. Até a antena tá... Ó, tem até o ferrugem. Na antena... Puta que pariu. Tá enferrujado. Detalhes nunca antes mostrados. Brilhoso aqui, ó. Muito fida. A tampa. Tá aqui a tampa. O Buba foi muito caprichoso, ele hein? Foi. Aqui, e ó. Garantido também. Olha o carro todo cheio de tétano. Olha os detalhes. Tétano. A tampa furada ali, agora que eu tô tá vendo, é igual a tampa do Marcelo. Da buzeira, que tampa? A tampa do teu rabo! Iha! Agora, olha o Lucena. Isso mesmo. Olha o Lucena aqui, ó. Lucena. Ô, Arigueli. Oi? Uma dúvida, você não consegue falar o Lu ou você fala Mu tirando onda? Eu não consigo falar o Mu. Falou agora. Falar o Mu. Falou. Oxi. Não, ele não consegue falar não. Lu, é o L, Lu. O problema é no L. Fala Lu, é. Lu. Por que fala tem Lu. Dificuldade em Lu? Lu.
Ai, Mula. Diga-se, diga Lula. Eu me recuso a dizer o nome desse cara. Ah! Eita! Ele ia dizer Muma, né? O Muma. É. Presidente Olha, Muma. Agora dá pra ler até o jornal, ó. Que é isso? O homem na lua! Esse jornal é velho, hein? Nossa, o jornal de 1969. Os caras que foram na lua, ó. Buzz Aldrin. Quer mais? Armstrong. Fala lua, Alighieri, Corona Vitor diz. Lua. Lua. Até o jornal agora é possível ler. A bola, vamos ver os detalhes da bola. Olha. Tem até a costura, Lucena, da bola. Respeita, viu? Ó, parece um cozinho. Parece um buraco de um cozinho. O seu cozinho é assim, é? Não, o meu não é assim, não. Esse aqui tá muito aberto. Minha nossa senhora. Olha! A telha de fibrocimento brasilite. O que mais? É porque tá anoitecendo, né? Deixa eu dar restart aqui, porque tá escuro. E a Avocarona não pode ver cu, né? Que ela desmaia, ela tá gritando lá no chat. Bom dia, Desordi! É o quê? Gente, tá rolando uma coisa muito triste em Natal. Estão acabando com as paradas antigas e colocando paradas novas piores. Faça algo, Maressó. Quero mais é que Natal se lixe toda. Tem que tirar as paradas, tem que tirar os ônibus. Tira Natal inteiro daqui. Põe Natal lá em Fernando de Noronha, ali do lado e pronto. Eu não quero saber de nada. Tenho nada a ver com isso, que eu não trabalho na prefeitura. Olha que bonito o tijolo, Luciana. Muito bonita a textura, né? É. Tô com medo de achar um escorpião aqui dentro de tão real. Parece minha cidade. Sua cidade é assim, Alighieri? Toda feia desse jeito? É tão desgraçada quanto, só não tem prédio. Não tem prédio? Caramba. Não tem. Maressó é o Grinch de Natal, sou mesmo. Essa cidade eu não quero saber de nada dela. O Homem Sucesso. O Homem na Lua. É o mesmo jornal, né? Ai, Brasil, a gente tá vendo aqui, né, os detalhes. Olha o bundio. A bola tá flutuando agora que eu reparei nisso, tá vendo? Os detalhes a gente só consegue ver agora. A bola... O jornal também tava flutuando. Sósia, esse jornal é o A Gazeta, de 21 de julho de 69. Que é isso aí? Do nada, chegou um cara aqui na minha rua com essa moto. Oxi, tem moto na sua cidade? Eu acho que é o cara do pão, peraí, deixa eu ver. TV Marechuva aqui, ó. Isso aqui são os copiadores. Isso aqui é a sede dos copiadores, TV Marechuva. Eu ia fazer uma piada não com faça, o copo, mas deixa pra lá. Que deixa isso? Ah, é o cara do pão mesmo. Incompreensível. Aqui, ó. Caixa d'água. Ah, vá. Pensei que era caixa de fogo. Nossa, que casa bonita. Olha os pisos de madeira. Olha. Olha as residências. Será que tem alguém tomando banho aqui? Epa! Será? Tá querendo o perguntou. É o quê? O Cude perguntou. Tem pão na sua cidade, Sassá? Tem o quê? O que o Cude perguntou? Pão? Tem pão na sua cidade, Sassá? Tem sim, Cude, tem. Por quê? Olha, agora pay-to-win off, porteiras abertas no terreno baldinho, que a gente acabou de ver os detalhes, todos muito lindos. Imagina como tá o castelo. Castelo, depois a gente vai lá. Promoção, quem tocar na bola ganha 10 mil atumalacas, que é a nossa moeda. Já tem gente lá pertinho. Tem o Enantes, tá aqui, ó. Miojinho temperado. Já tá, o Enantes já tá de costa pra bola. Quer ver? Cadê? Que vocês falaram mais cedo que eu até mostrei. A crista balança. Ó. Você já olhou o popô dos gatos? Vamos ver o popô. Ó o popô em HD aí. Tem até as pregas, ó. Quatro pregas.
E tem esse detalhe aqui também, ó, que onde ele pisa, a canela fica pintada. Olha, ele pisou no branco, a canela ficou branca. Aqui, ó, aqui ainda é branco. Do outro lado tá azul, porque ele pisou na linha, bem no limite, ó. Que foda. Olha esse aqui, é de calça, o galo de calça veio. Deixa de ir na missa. Tá na rinha. Isso aqui vai ser a thumb. Galo de calça. Muito tá mais lindo. Pra meia, né? Aquelas meias sexys. É? Olha só. Aí, ó. O que mais? Cadê alguém que pisou no amarelo? Vamos ver. Ninguém pisou? Aqui, ó. Mark. Com as pernas amarelas. Muito fida. Tô tão feliz, acho que eu vou me emocionar às 12h16. Eu vou me emocionar. Mas por que tão específico esse horário? Porque eu quero. Ah, tá bom. Desculpe. Eu posso não me emocionar. Olha, a hora que eu quiser. Teremos uma série com o Tim Maia. E como se ele morreu? Ah, falando da vida dele, né, TV? Outra? Ninguém mas aguenta não tem mais. Um filme? Vale tudo com o Tim Maia. Ah, ele vai lutar? Não, é o nome da série, caralho. Aí eu já fiz Vale Tudo com o Tim Maia no Desgraças do Ringue, quem lembra? Pô, eu lembro. Então, já fiz primeiro, hein? Mas de novo, ninguém aguenta, copiando, mais, né? Ninguém aguenta mais. E é a Globo que tá copiando. Já sei a vida dele todinha. Quem é? Cude! E a galera? Oi, Cude, tudo bem? Saiu da escolinha? Bom dia, galera. Tô de férias. Ah, hoje não tá, tô de férias. Começou, Brasil, começou. Primeira rinha aqui no terreno baldinho. Olha o Ivan! E aí, meu querido Ivan, MKK. Ivan Macedo. O que mais? Fefelson. Fefelson tá aqui. A Sassá! Ih, o Ivan já morreu. Só porque eu falei com ele, ele morreu. Cadê eu ali? Sassá tá aqui, tá apanhando, hein? Tem o Fefelson e tem o Quake. Quakezilla! Arremessaram, o Quakezilla sumiu, foi pro espaço. Na tu nossa frente. É rosa? É rosa. Ai, que bonitinho. Quem me matar, eu mato de volta. Olha, você já morreu faz tempo já. Quem que foi o baiano? Ô, Sassá, o baiano como é que vai matar de volta? Eu vou lá na Bahia pegar esse baiano. Qual baiano? É o nick do cara. Vi. Ele morreu, Sassá. O Bis matou ele, ó. Te vingou. Ah, obrigado, Bis. Um abraço, mineiro. Olha ele aqui. A Volcarona vai matar ele. Ixi, a Volcarona matou dois. Matou o Alighieri também. E lá vai ela. Lá vai é ela. É só mostrar o popô pra avô que ela não mata. Pra avô? Olha, Roberto Marinho Traficante, ele já ganhou, né? Na outra rinha. Então não pode ganhar de novo. Nesse caso, a Volcarona foi declarada a vencedora. Parabéns, a vovô. Pronto. Ganhou de novo esse Roberto Marinho Traficante. Canalha, né? Mas não vale ganhar duas vezes. Então a Volcarona foi a vencedora nessa. Ele matou 9. Eu não ganhei nada, que tristeza, hein? Será que a Volcarona só vai de carona? Ela não, quem vai é o avô dela. Boa. É, mas eu cheguei e falo assim, ó, ah, vou carona, né? Lucena! Oi, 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 oi! Você não disse que ia ficar aqui até 11 horas? Tá fazendo o quê? Aqui, enchendo o saco. Eu estou arrumando o almoço aqui. Quando eu começo a sentir cheiro ruim, eu já sei que você tá cozinhando. Ah, é demais. Tá fazendo cuscuz? Não. Cuscuz. Pergunta de novo, Sassá. Não. Vai, pergunta. Lucena, você tá fazendo quiz? Não, ele tá fazendo com a mão. Quiz? Abre! Abre, hein? No bobista. Bobista. Deve ficar com essas bobiçadas comigo. Agora é na chuva, hein? Vamos uma na chuva. Não, não vamos não. Que na vai... chula! Vai estragar o bitrate, que tá tão bonito já. Olha! O quê? Que é? Teve gente que postou foto nos stories do Instagram comendo um cafezinho da manhã. Comendo com café. Pessoas.
café. Tomando café da manhã. Quem pronto. É? Uma pessoa que você falou ontem que se encontrou com outra. Se encontrou com outra ontem? Sim. Meu Deus do céu, tu não lembra, Maresol? Maresol. Eu tô lembrando. Érica. É um tal. Certeza, hein, Belém? Tô lembrando agora. Tomaram e café juntos, dessas, foi? É, uma será? Dessas pessoas estão aí no chat que eu vi a mocinha. Mas é de quando isso aí? Postou agora há pouco. Ué, mas ele disse que ela já tinha voltado pra casa. Aí foi? Foi. E... será foi que não. É com ele? Luciano, você tá entregando coisa aqui no chat, Luciano. Oxi, eu vou fazer o quê? Epa! Meu Deus, Luciana! Não é ele não, Luciana! Epa! Ó, o Alighieri! Meu Deus, Alighieri! Luciana, não, que desgraça! Não, mas a pessoa não pode ter amigos não, Luciana, o que, que é isso? Não pense em coisa errada, que essa desgraça pessoa. Que você fez, é, mama buceta! Você fez e eu não fiz nada não! Luciana só deu a notícia! É outro! Puta não, cara. mas pode ser uma amiga dela, pode ser, enfim. Ainda bem que esse cara não tá aqui, né? Ai, não aguento mais não, já tá na hora de ir embora. Tá na hora de passar. Não mostrei nem o castelo ainda. Vamos lá. Começa mais uma rinha ao vivo para todo o Brasil. Olha, tocaram na bola! Quem foi? Foi o Francisco? Foi? Ou foi o Bruno? Puta, eu não vi. Deve ter sido o Francisco, porque ele veio de lá, né? Depois eu vou ver direitinho, viu? Lá vai a bola. Olha, essa promoção aqui... foi o Francisco? Então beleza. Essa promoção aqui, ela também é válida. Se a bola for tocada do jeito que ela andou aqui e for em direção ao gol, aqui, ó, eu faço até um pix pra pessoa, hein? Opa! Se a bola acertar o gol aqui, eu faço um pix pra pessoa. Ó, do jeito que ela andou... ah, aí eu já vou ver depois, né? R$5. A gente vê como vai estar a inflação da época. 5 centavos. E a correção monetária, né? A gente aplica e vai vendo. Juros, né? Juro que eu pago. Lá vai o Cabla, matou o carioca safado! Olha o Morris, morreu! Aí. Cabla, tá cheio de vida, brigando com o Kimi. Vence o Cabla! Merece eu ou não? Não gostei, não. Meus não. Comentaristas, merece ou não? Não, merece não. Que quando você não tava em casa, Delay, o Cabla tá falando mal de você. Pra falou gente. Mal de sim. Mim. Sim, falou que os equipamentos que... são de meia tigela. Que você é um apresentador que nem o Alighieri, você fã um monte que de coisa. Que nem o Alighieri, falou. Puta que é. Pariu. Se eu sou meia tigela, então tá ele, meu aí. Ele é meia cuia, porque ele mora no Pará, ele come num coco partido ao meio, Luciano, um coco seco. Ele tem o cabelo de cuia, por ser índio. Não, o Cabla não falaria coisa minha desse jeito, não. Ele isso falou, é tá, ele falou em casa. Então me devolva meus R$50 que eu te dei. Te chamou de meia tigela, Deus, isso não pode não. Meia tigela. Um beijo, Delay, te amo. Beijo, te amo. Ixi, anoiteceu, ó. Estamos ao vivo, tá tendo eclipse aqui em Natal. Olha, isso aqui eu não tinha visto, não. Não me diga que tem uma sacada aqui. Ah, é pintura só. Ah! Pensei que era 3D aqui a sacada, que eu ia ver as cadeiras. É pintado. Buba, você me enganou esse tempo todo. Agora, aqui tem, ó. Mas foi muito bem pintado, também hein, não ó. É, a pintura também, ó. Ah, gostava mais quando tava feio, que eu me iludia. Brincadeira, Brasil. Estou amando. Eu vou tirar do escuro, porque é chato rinha no escuro, né? Vamos pro dia. Pronto. Pay to win off nessa. Porteiras abertas. Podem entrar. Daqui a pouco eu vou no mapa do castelo. Pra gente ver como está.
O que se faz com os atumalacas? No final do mês, quem tiver mais no topo da tabela, eu dou um presente pra pessoa. Às vezes é Pix, às vezes é... Na última foi uma figurinha, né? Porque não tinha Pix que a gente desse pro Hernandes. Eu vou dar quanto pro Hernandes? Vou ter que dar R$1 milhão pro Hernandes, né? Então, às vezes é... É, às vezes é um ban, né, Narcisa? Às vezes é um jogo. Depende. Mas o intuito das atumalacas é vocês usarem pra apostar, né? Pra apostar nas coisas. Não ganhei bom dia. É, ele falou, ó. Não ganhei bom dia dos amigos. Por quê? Então vamos, todo mundo. Cada um dá um bom dia. Alighieri, dá bom dia pro Kevin, por favor. Bom dia, Kevin. Lucena. Bom dia, Kevin, meu amigo. Tudo bom? Sassá. Oi, Kevin. Bom dia, tudo bem? Você dormiu bem, Kevin? Bom trabalho pra você. Um abraço. Oh, bom meu dia, amigo. Kevin. Que a sua hemorroida hoje esteja mais aliviada, esteja menos quente, porque a hemorroida fica quente que só a porra, né? Você já teve, não tem som de, né, de pote de hidratante, né, no restinho? Melhoras, viu? Pro seu cu de repolho roxo, melhoras. Tadinho, ele... que... de brothers, aí, né? Cude, já surgiu um novo, novo nick, nome. Cude repolho roxo. Ele falou, hoje tô vomitando e com diarreia. Será que desse ano ele passa? Kevin. Não morra não, passa, Kevin. Sim, para. Você para com isso, Delei? Alguém colocou o Kevin no bolão pra ir na costa? Não morra não. Não. Nunca morra, Kevin. Nunca morra. Melhora. Mas aí, segue um pouquinho com as bebidas, Kevin. Vai no médico. Ah, o Cude tá aqui também. Dá bom dia pra ele. Bom dia, Kevin. Não, diga assim, benção papai. É, seu filho dele. Melhoras, meu querido. Portugal disse, de doente já basta eu. Portugal mandou foto no hospital, né, deitado lá na, tadinho, na maca. Meu Deus. Só tem moribundo. Portugal, melhoras. É um mais moribundo que o outro. Começou agora mais uma rinha. Melhoras pra todos que estão doentes. Olha quanto galo aqui, 5 galos, olha quantas penas. Que é, Alighieri? Tá morrendo aí, é também? O rosto tá todinho. É o quê? Que isso? O quê? Olha o que o jumento gozador disse. Jumento gozador. Imagine o Kevin limpando o cu, igual francês, passando guardanapo na boca e fazendo biquinho. Ai, que nojo! Meu Deus! Que horror! Meu Deus! Que é isso? Olha o rastro do gato. Olha o rastro que ele deixou. Isso aqui, o Kevin tá assim, deixando um rastro de merda. Obrigado, desgraçado. Obrigado, quem tá mandando beats. Roberto, bom dia, Sassá, bom dia, Lucena. Bom dia, Mariasol, bom dia, Alighieri, bom dia, Lucas. Quem deu bom dia? Bom dia, Roberto. Bom dia. Oi, Roberto, tudo bem? Um abraço. Tem o Roberto e tem o Kevin, que é o aberto, né? Brincadeira, viu, Kevin? Vence o Lincoln Carvalho! Melhor do que o seu popô, Kevin. Pronto. Recompensas sendo pagas. Meu Jesus. Tá gostando, Alighieri? Tô sim. Kevin, não aguento mais cagar mole. Tadinho. Poxa. Mas você comeu alguma coisa pra dar isso, Kevin? Por que você tá fazendo popô? Ele tá assim... Por que você tá tendo piriri? Piriri. O nome certo é piriri. Não, o nome certo é disenteria. Não, é piriri. Não, o nome certo é caganeira. Mas eu acho mais bonito falar disenteria. Também falou de sinteria. Não, aqui a gente fala piriri, porque que o negócio tá todo... Ué? Piriri nem combina. Combina sim, ué. Não, ou é caganeira, tá toda ou é diarreia, ou é disenteria. Minha avó que fala disenteria. Não, aqui é piriri. Piriri é a música da Gretchen, piriri, não, piriri é dor de barriga, é aquele popô ralinho que você faz, né, ralinho. Olha só quem voltou, Lucena. Quem? DJ Ganja. Puta que pariu. O que mais aqui?
Espero que fique só na live, porque em cal é assim, que graça. Que isso? Como é que você recebe o convidado desse jeito, assim? E ele é convidado desde quando? Ontem voltou o Juke Skol e hoje voltou o DJ Gang, gente. É, tem muita gente voltando. É porque tá, foi aberto o período, o prazo de prova de vida do INSS, aí os velhos aparecem. Ah, quem tá aí também escondido, Ronald. Aí, ó. Ah, o Ronald tá sempre vendo escondido, esperando falar dele. É. Não, mas ele tá escondido porque ele tá dando o cu, né? Que isso? Tá dando popô na estreita. Cuidado, Ronald, dá direito, senão você vai ficar com hemorroida também. Eu não gosto de comentar isso em live, né? Mas o Ronald está usando umas coisas aí que não devia. Ah, é mesmo? Ontem a gente estava conversando e o Ronald admitiu que está usando algumas coisas que não é para pessoas normais usarem, entendem? Ah, pensei que era isso? Pensei que era calcinha, que mas é eu isso? uso. Eu sou normal. Não, as calcinhas... Não, aí tá normal, calcinha, aí é normal. Né? Olha, Brasil, agora! Olha o castelo, que bonito! Olha, cadê o povo? Olha o povo aqui, ó, torcendo. O Roberto tá perguntando se o Ronald tá usando maconha. Será? Não que a gente saiba, né? Ah, mas se tiver também é um problema dele, né? Ó, Sassá aqui, ó. Fala com o povo, Sassá. Eu ainda não estou me vendo, mas um oi pra todo mundo. Eu sou loira? Eu não sou loira. Oi, gente. Ai, que bonitinha a bonequinha. Ela tá bem. Ela tava com uma saudade tão grande de tu, nem imagina, viu? Ô, Lucena, eu também tava. Um abraço, tá? Se a gente tivesse pessoalmente aqui, eu te dar um abraço bem apertado, Lucena. Não ia conseguir tá abraçar esse homem pança. Não. Ah, mas a gente pode abrir. Olha, a teta dele e dá certo. A Luna se mexe! Isto é incrível! Meu Deus! A Luna? Ah, tá, entendi. Caralho, o Cubano é muito foda, viu? Não é? Cada detalhe, nunca antes visto. Quando você fala essas coisas aqui, bate tristeza, né, TV? Olha o lodo. Faz quantos meses que o Guga morreu? O Guga? Ainda uma velhinha o Guga pra tá ele, jogando Guga. Tênis, não morreu, não. O Buba, quer dizer... Eu não lembro. Já se confundi. Deve ter feito um ano. Olha, já. Tem lodo tem na lodo. Parede. Olha o Dark Cybot aqui. Eu não sei, mano. Se eu faço lá. Na parede da tua casa, TV. É o quê? Igual as paredes da tua casa, né? Tem lodo. Na minha tem lodo e na sua tem porra. Que você goza na parede e no teto. Que nojento, Delay. É uma criança, criança. Ele não é criança, criança uma porra. Literalmente porra. Olha o Leme do Motorhead aqui, ó. Ah, eu poderia ficar olhando cada detalhe. Dá pra ver até os cupim na porta. Ô, TV. Que é? Aqui a porra. A porra quando seca fica assim, ó, no seu chão. Tá! Ah! Que nojo! Olha o Lila! Olha o Lila veio, ó. O que ele tá fazendo aqui? Tá espalhando pozinho? É? Lila cheira pó! Tá cheirando! Por isso que a barba dele é branca, então. Epa! Pronto, todo mundo está mostrando. Ele tá limpando a coisinha aí. Olha, Luciano, o Jirimum. O Jirimum é bom. Aqui, ó. No resto do Brasil é abóbora. O que é Jirimum? É abóbora. Se chamam abóbora de Jirimum? Eu não chamo, não. Ah, tá. Que coisa esquisita. Ângelo Cavell, o Delay sabe demais sobre porra. Já deve ter visto muitas. Ângelo Cavell. A porra dele, né, caralho? Ah, minha, ué. Como é que eu não vou ver? Agora, diferente do Ângelo Cavell, que deve engolir, muito calado. Agora, ô TV, você já viu porra em escapamento de ônibus? Não, aí... Ai, que nojento, gente, não. Que específico! É lá no litoral de São Paulo que acontece isso. Ah, Cubatão, né? Não sei, tão específico assim. Vai mandar o endereço, é? Olha, esse letreiro tá tão lindo. Kevin, campeonato de quem goza mais longe, quando que vai ter? Vamos marcar? Bora. Não. Bora, traga o saco cheio, hein? Venha de saco cheio para o campeonato.
Então o Vral não vai poder participar, né? Ah, né? Coitado. Ó, vou abrir as porteiras, pay to win, off. Porteiras abertas, podem entrar. Só que eu tava vendo um vídeo no Instagram que eu lembrei da Maré Sol e do Mo Silva, que foi um cara que ele pegou metade do ônibus, cortou e colocou naquela parte de trás de um caminhão e fez um ônibus caminhão. E foda-se, tava funcionando na estrada. Ônibus. Isso. Quero ver, me manda aí. Vou te mandar então no Instagram. É, porque eu você só fica me mandando coisa do Celso, esse merda. Eu vou apagar o Instagram. Ah, mas o Celso tá muito fofo com a esposa dele. Ah, então eu vou ver a Juliana Bond. Que ela também tá muito fofa. Ela tá fofa. Não, eu vou assistir. Não tá, não. Não, você para com isso. Parou. Ah, deixa eu botar a pinta na rinha aqui. Pode entrar todo mundo, a porteira está aberta. Entre aí. Rinha de casal. Vou colocar pra brigar aqui o Celso e a Juliana Bond na rinha. Mas o Celso, ele é o melhor de todos. Ele tem talento, ele canta. E eu não tenho, né? É tá bom, então vai lá ver não, o talento não, dele. Não. Celso é um merda. Celso é um arrombado. Não, eu tô falando do não Celso. Não quero saber, não. Bond. Não, eu quero que é o Celso tome no cu. Dark, me manda aí. Nada, me manda aí não, as melhores, não as melhores não, histórias ei, da Juliana Bond. Não vai, não. Você não vai, não. Não, não, eu tô falando assim. O OnlyFans dela, vai. Ela tem? O Celso, eu falei. Delay? Não, para com isso, Eu acho que tem, para, gente. Biruta, não. Juliana Bond tem dois talentos explodindo de gostoso. Que é isso, Delay, que você falou? Que é isso? Ô, Biruta. Setzer, você está elogiando um literal terrorista. Todo mundo sabe e aceita isso aí, menos ela. Eu não posso falar nada do Celso. Não pode. Todo mundo já me ataca. E se você me mandar outro story dele, eu excluo meu Instagram e ninguém me acha. Inclusive, ali eu mandei no geral. WhatsApp. Pode mandar, louco, Lhama. No chat não, manda no Discord. Não. Você vai mandar na Juliana Bond, não, né, gente? Não. Começou. Delay. Se você fica vendo o Celso, eu posso ver a Celsa. Não pode ver, não. Eu não tô vendo. É. Olha que bagunça isso o aqui, ó. O conteúdo dela é de raparigagem. O Celso não tem esse tipo de coisa. É, ele só matou um monte de gente, só isso. O Celso só gravou um vídeo de cueca no Instagram só. É o quê? O quê? Só está fora da minha live. Não, eu tô brincando. Me perdoa, Adelaide. Você vai ver que eu vou abrir os vídeos da Juliana. Não vai, não. Você me perdoa. Não. Eu vou chorar. Ela vai chorar. Gosta mais de mim, eu tô triste. Ah, você aqui, ó. O Rick não, Silva vai te matar aqui, ó. O cara encheu. Tô triste. O que você acha disso, Luciana? Olha, eu acho que você mais do que nunca sabe que a Sassá tá fazendo drama pra você perdoar ela. Olha aqui. Olha, ela voou. O seu galo voou. Nossa, gente. Vocês não gostam de mim, não, né? Gosto. Só não gosto do seu drama. Eu não tô fazendo drama. O Delay tá me destratando. De novo. Quase que o Roberto... Olha quem ganhou. Quem ganhou? É marmelada. Você, assim, meu amor! Eu ganhei um ano! Tô feliz! Depois de tanto tempo eu ganhei! Foi só eu te expulsar da live, tá vendo? É, foi só me tratar mal, me xingar. Matou Celso. Matou Celso? Olha! Não, Celso não. Que é isso? Mas, se eu tivesse numa sala com o Celso e o Delay e me falasse. Escolha o homem mais lindo de todos, com as melhores qualidades. Aí você saía da sala. Com certeza escolheria outro. O Delay. Eu escolheria o Delay, porque o Delay é o mais lindo de todos. Só porque o Celso é casado. Não, o que é isso? Tá bom. Não, eu só fui chamada no Delay. Não no Celso. Meu querido Nordspear, só pra conferir aqui, meu querido, se eu pulei alguém, pode conferir aqui comigo, ó. Primeiro vencedor, Cude. Segundo, Olight. Terceiro, Roberto Marinho Traficante. Quarto, Enantes. Quinto, Avô Carona. Sexto, Lincoln Carvalho. Sétimo, Sassazinha. Opa! Falta alguém? E combinou, eu
Tá parecendo o grid de largada na Fórmula 1. Falta alguém? O nosso primo mandou já no chat. Faltou o Cablar. Cablar? É mesmo, faltou ele. Você peidou, Lucena! Lucena, você peidou, Lucena? Não! Eu fiz com a boca, rapaz. Gordo peidão. Pedro, peidorreiro. Meu Deus, que desespero, Lucena. Achou que ninguém ia ouvir, né, gordo? Esse MC cagou inteiro, certeza. Que peidinho alto, hein, Lucena. Ah, agora ele vai lá no banheiro só se limpar, né? Isso, ele tá na cozinha, hein? Já fez o feijão, né? Ai, que nojo! Na verdade, ele fez a maniçoba. Fez maniçoba. Peito, eu quero cagar. Oh. Maresoba! Eita, relâmpago. Relâmpago, chuva. Isso aqui é as lágrimas do Buba, viu? O que é isso? Eu não fico rindo assim, não. Parece que você tá, sei lá, arredando um móvel. Tô o quê? Isso. Arredando um móvel. Arredando? Arredando. Eu pensei que ia falar móvel. Outra coisa. Olha que bonito o relâmpago. Muito fida, hein? Deixa eu ver. O povo tá mandando exclamação. Rinha. Ó, o Ângelo, já tem o feijão e o porco junto. Te chamaram de porco, Lucena. Você vai deixar? Cadê a foto da cadeira tá do calado. Lucena? É mesmo, jumento. Deixa eu procurar. Que nojo. Eu até tem... errei, meu Deus. Vê se tem gota de chuva no chão. O povo tá achando que tem... Extremo até demais, hein? Não, não tem. Ó, oh, mas tem pingos! Olha, quando bate no chão, pinga! Pinga em mim! Ó aqui, ó. Eu sabia que a Sassá ia cantar isso. Olha essa câmera do chão, que foda. Essa música é muito boa. Eu acho que o chão tá ficando molhadinho, Belém. Tá? Não, dá um... Tira o zoom, você vai perceber que os cantinhos onde tá caindo chuva tá meio molhado. Ah, não, aí é demais, né? Tem só uma névoa. É, tem névoa. Ah, então eu tô cega. Tá cega? Cadê? Vou procurar uma foto aqui. Da cadeira, não, que nojo. Ah, tá. Eita, deu uma travadinha, calme. Deixa eu travar pra gente. Deixa eu ver. Cadê a foto? Tem uma pasta só do Lucena aqui. Vai ter a casa sim, meu querido Roberto. Semana que vem já começa. Ó. Falando em Celso, se eu não me engano, a última episódio da casa foi numa prova que você pegou do Celso. Não peguei nada de ninguém. Eu que invento as provas. Ó a cadeira do Lucena aí, ó. Ai, que nojo. Após esse peido que ele soltou em live. Né, Luciano? Meu Deus, olha isso. Oi? Na frente, oi, o negócio atrás. O que será bem? Que a pessoa tava fazendo? Será que era aquele vídeo daquele velho ali que tem isso lá aí... no canal do P? Isso aí é talco no saco. Ah, talco. Ah, então é cadeira do Edinaldo. Meu Deus, Sassá. Ó, vamos ver a rinha. Horrível aquela imagem. Daqui do chão, vamos ver a emoção aqui. Começa mais uma rinha. Obrigado, desgraça. Olha, a sombra ali, que foda. O Pay to Win está on. The Shark Master mandou 100 bits. Peraí, eu vou sair do chão agora só pra filmar você, The Shark Master. Isso se eu te achar, né? Não morra, não. Cadê? Não me diga que ele já morreu. Não me diga isso. Não, morreu não. Tá escuro, não. Ah, tá ali ele! Brigando com o Yuristel, cheio de vida! O emoji me matou. Ó, quando é assim, quando você briga no X1,
você perde pouca vida. Agora, quando você enfrenta dois de uma vez, aí eles te bicam, você perde muita vida. Ó, nesse caso aqui ele vai ganhar fácil. The Shark Master vai matar facinho, ó. Matou. Obrigado, desgraça. Porque era X1. Emoji de óculos escuro mandou bits também pra ajudar o galo. Ainda tá vivo, tá vivo. Emoji matou o Locolhama. Morreu, Emoji. Manda salve aí pro Locolhama, Alighieri. Isso, está salvo. Vai ganhar. The Shark Master vence. Tá vendo? A sua técnica funcionou. Olha, o meu PC tá tão bom que só agora eu percebi que nesse tempo todo eu tô com o Sony Vegas aberto enquanto eu faço live. E nem percebi. Se fosse antigamente, já tinha explodido tudo. Vou fechar aqui. Vamos ver. Pronto. E nada aconteceu, tá vendo? Não interferiu em nada o Sony Vegas. Muito fida. Sony pregas, isso. Agora pode abrir tudo de uma vez. Vamos ver até onde vai? Vou abrir todos os jogos da minha Steam. E abrir mais 10 mil abas no Google Chrome. Vamos. Recompensas. The Shark Lucena. Isso porque o Lucena falou: TV, venha logo pro Discord e vê se fica de rapariga, que eu só vou ficar aqui até 11 horas. Eu já vi 11:49. Isso aí, ele comentando. Você tá em casa, Lucena? Estou. E tá cabendo? Tá vendo. Ah, beleza, tem alguma coisa que você comentou, pessoal, sobre o sorteio? É pra eu perguntar que sorteio é? Não acredito, não. Não, bebê, não. É aquele sorteio de ontem. Ah, do sorteio do Lucena? Comentei já. Isso. Ah, tá. Lucena tá me devendo R$25. Ô, bebê, você tá achando que eu vou fazer uma piada dessa? Eu acho. Eu vou perguntar. Que sorteio? Sorteio todo meu amor pra você. Tá vendo? Ele... O coração dele tá quentinho agora. Tá batendo, meu coração. Oh, dele. Ah, graças a Deus, né? É. E o seu, tá batendo? Tá. Com muita dificuldade. Tá batendo no estômago. Batendo no estômago. Luciano, quando é que você vai deixar de... Quando é que você vai deixar de ser gordo, hein? Poxa, não, não é isso não. Porque não, deve, porque quando o cara emagrece, assim, ele perde a graça. Ah, é, não emagreça, não. Aí o Leandro Hassum aí, ó. É, ué. O que tá batendo é o meu pau na xoxota da torre. Que é isso, Lucena? Eu ia fazer a piada, banha, só que o Marlos falou que pelou. Batata frita. Não, cala a boca, Sassá. Não, cala a boca, não, seu gordo imundo. Silêncio, porra, vai todo mundo embora da minha live. Tava demorando. Vamos lá, Brasil, agora somos só... Eu e vocês, só nós, juntos novamente. Vamos lá, pay to win off nessa. Porteiras abertas, vamos entrar todo mundo na arena do castelo. Pode entrar todo mundo. Ó, o Yurister já nasceu lá no cantinho, sozinho. Tem que puxar um pessoal do Omegle pra live. Você tá ficando louco, Kimi? Só tem doente e imbecil naquele lugar. Ai, ai. Deixa eu ver quantos já venceram. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então vamos fazer a última classificatória, né? Que daqui a pouco tem live do Dark Saibot. A barra de life tem sombra? Tem. Olha aí que foda. Tem sombrinha. Pera aí. Aqui, ó. Olha lá. Até isso. Muito fira. Ó a canela do galo pintada. Ah, aqui não pinta não nesse chão, é só lá no terreno. Quando o galo pisa, pinta a canela dele. Aqui nessa não. Adeus, Maresol, vou jogar xadrez. Vou jogar xadrez e almoçar. Um beijo para todos. Que porra de todos. Um abraço, Roberto. Bom xadrez e bom almoço pra você. Aqui o frango xadrez pra você. Tamo junto. Que bonita arena lotada.
Ó, essa aqui é uma boa thumb, hein? Deixa eu ver se eu pego. Pronto. Queria ganhar uma, o Kevin falou. Ó a música da Maresol. Maresol! Então, todo mundo já entrou? Vamos lá? Começa mais uma Rinha de Galo. A primeira live das rinhas em Full HD. Tá aqui a Ana, o galo da Ana. Roberto Marinho, traficante de novo, já ganhou hoje. Sassá tá mandando mensagem dizendo volta delay. Tão brigando muito pro meu gosto. Laininha tá aqui com metade da vida. Do lado de cá tem o próprio Zé. Tem o Ronald, é o galo do Ronald. Olha o rastro que ele deixou. Queria ver o galo do Kevin aqui pra ver o rastro de merda que ele tá deixando. Todo cagado. Cadê o Kevin? Já morreu, né, Kevin? Ô, meu querido, não morra, não. Aqui o Dark, daqui a pouco tem live dele. O Light tá aqui também. Ao som da trilha da TV Maresol. Olha o Ronald ali brigando. Morreu, Ronald! PanzerBR acaba de falecer. Olha o rastro deixado, que foda. Gilbert, Math Life. E aquele eu não enxerguei. Morreu, era o Daladon. Sobraram só dois. Gilbert, Math Life. Quem vai vencer? Quem vence? Vence o Gilbert 2023. Já tá com o nick 100% atualizado já. Pronto. Anotado. Esse é novo? Eu já vi um Gilbert aqui. Ele deve só ter atualizado o ano já. Nodspeed já mandou. Deixa eu conferir. Cudio Light. Fernandes. Cablarzinho. Lincoln, Sassá. Então beleza, meu querido. Confere aqui. Obrigado, Nordspear. Eu já vi o Gilbert aqui já. Seja muito mal-vindo. Pagar as recompensas. As recompensas são pagas com a Tumalacas, né? A nossa moeda. Você vai sendo pago aí. Vamos ver. Como é que é essa? Boa tarde! Oi! Oi! Estão mais calmos? Você não viu meu SMS, dele? Eu vi. É culpa do Luciano, meu bem, mas a gente já se desculpou e deu um abraço, é culpa dele. Não, não é culpa minha, não. A gente sempre se abraça. Eu não abracei o Luciano, não. Eu abracei o Luciano, agora sim. Conseguiu? Quando era pequena... Fala. Eu posso falar? Pode. Quando eu era pequena aqui, eu tinha um brinquedo de pelúcia enorme, que era mamãe panda com um bebê panda, e era enorme. Aí eu não conseguia abraçar, agora tô imaginando eu abraçando o Luciano, vai ser desse jeito, meus braços não conseguem fechar no Luciano. É o mamãe panda, é? Mas pra ser panda, gordana. Tem que ficar com os olhos pretos. Deixa eu dar um soco nos seus dois olhos, Luciana, pra ficar igual um panda. Coitado, Luciana! Deixa eu fazer um negocinho aqui. Boa tarde, o próprio Zé! Cadê ele? Será que ele morreu? Ficou surdo o próprio Zé. Nunca saberei. Ah, ele desmutou. Boa tarde! Oi! Boa tarde, tudo bom? Tudo bom, era só isso mesmo, um abraço. Tchau! Foi só pra gritar mesmo. Vamos ter! Cortando o meio da minha risada quando fui ver quando saiu. Vamos lá então, ó. As eliminatórias já foram feitas. Restart. Tava sem fone, ele disse. Imagina, do nada, um boa tarde. Coitado. Vamos lá. O mapa principal pra gente disputar a grande final. Restart, tá escuro. Eita, porra, agora escureceu de vez. Olha! Que foda! Olha, caramba! Parece Paris, o Fefelson disse. Tá pegando fogo, tá pegando as matas? Fogo. Olha o eclipse total. Total eclipse! É, turn around!
Olha, que é isso? É um pudim, Lucena. Tá vendo aí? Não, mas ficou bonito, tá? Ficou bonito. Um pudim de pelo? É. Ai, que nojo, Cudi. Olho, é o olho! É o olho do diabo! Será que isso é um sinal oculto que o Cuba deixou pra você? As rinhas acontecem dentro do olho do diabo, Brasil. Vai morrer ou não vai? Cadê o capeta? Olha o capeta! Olha o capeta! O cu do Morris não é assim não, tá muito pequeno pra ser. Tudo é o Morris, né? Vocês não esquecem do Morris. Morris viado. É porque não pode falar do Kevin, que o Kevin é nossa amiga, a gente não vai mas falar. Mas o Kevin não dá o popô, não que a gente saiba, não. Não, o Kevin não faz isso, né, Kevin? Então o Buba é o olho do Buba, né? Olhando pra gente. Vai ter aposta sim, meu querido, que perguntou ali. Pera aí. Deixa eu achar um clima bom. Agora. Essa noite tá bonita, parece quando fica no The Sims. No The Sims? É, a qualidade do The Sims é boa, meu bem. Até no seu PC, que é uma bunda. Neném, não fala isso, não, tadinho. Seu PC nossa. É uma bunda toda cagada. E você fica esculachando meu PC, mas foi isso... nele que eu fiz o vídeo, tá? Ah, mas ficou maravilhoso, tá vendo? Você com PC bunda faz maravilhas. Enquanto tem gente com PC bom que joga Plague Inc. Opa! Abraço. Cadê o Marcelo que não vem mais aqui? Cadê o Marcelo? Marcelo? Tirou férias. Férias de quê? Férias. Do trabalho. Ué? Nunca mais veio. Um abraço, Marcelo. Nunca morra. O que, que eu ia fazer? É mesmo, as apostas. Né? O Marcelo sumiu daqui. Não sumiu. O Dark, ele desculpou mesmo, né? Vocês dois se resolveram mesmo? Quem? Ué, o Celinho e o Dark, meu Deus. Já se resolveram, já. Ah, então tá bom, então. Cadê? Qual cavalo depois vai ganhar? Depois que expôs pra todo mundo, né? Não, qual cavalo não. Qual galo ganha? Tô com fome. Tadinho, mas já tá na hora do almoço, meu bem. Meu bem, meu bem. Meu bem, eu ia dizer, nossa, Lucena. Já passou da hora do almoço. Paga um almoço pra mim, eu ia dizer, mas eu lembrei daquele estrogonofe ridículo que ele me mandou. Com os galos vivos, os frangos vivos. Estrogonofe de prisão. Aí eu fiquei triste demais. Estamos bem sim, já desbloqueou no zap tudo, o Dark falou. Tá, antes de inserir os galos, eu vou abrir as apostas, né? O primeiro que ganhou aqui foi o Cudi, depois foi o Olight. Aí tem também o Roberto Olá, Marinho. Olight. Pronto, voltei. Oi. Oi, Miguel. Você tá melhorzinho? Por quê? O que, que ele tem? Todo. Ele tava triste sabe, negócio do Senna. Tava triste porque... Não, agora tá você não percebeu que ele não tava mais sorrindo nas piadas, tava mais quieto, tava mais minguado? É o que que você tem, Alighieri? Eu já tô melhor, só tô meio gripado mesmo. Tá bom. Ih, todo mundo tá gripado. Melhoras, tá, Alighieri? Um abraço, meu amigo. Pensei que já tava de novo com ansiedade por causa do... de Brasília. Não, tava não, eu nem vi mais notícia disso. Isso, não veja, Ligueri. Não precisa ficar com ansiedade por causa disso. Tá? Olha, o Morius disse que você tem viadagem. O Morius falando. Ah, olha aqui. Morius, vai. Morius. Vai pra merda, vai. Ah, então eu vou aproveitar pra fazer uma denúncia aqui no Telegram. Toda hora o Morius fica falando assim: ah, eu queria estar abraçado com o Delay. Queria dar um beijo no Delay. É o quê? Essas coisas pra mim. E isso é verdade. Isso eu posso mandar print pra você, tá? Se eu estiver desconfiando. Mas o Morius fica mandando essas coisas. Ah, eu queria estar com o Delay, essas coisas. Olha que rapariga. Morius, o seu ban eterno vai chegar agora. Diga as suas últimas palavras aí. Eu vou até te mandar um print aqui do que ele ficou me dizendo. Deixa eu tirar um print. Olha, apostas. Deixa eu ver se já tá tudo bonito. Está. Então, aqui. Vamos apostar todos. Aqui, agora eu tenho até uma camada separada pra tudo. Agora tem os overlays. É o DJ Overlay. Tá aqui. Aquele que só aperta play. Tá aí, Brasil. É só colocar a exclamação bet 1, 2 ou 3, até 10, tá? Equivalente ao nick do finalista.
O 1 é o Cude, o 2 é o Olight, o 3 é o Roberto Marinho Traficante, o 4 é o Enante. Enante, que é da família do Traficante, né? Os dois. Tem o Avô Carona, tem Lincoln Carvalho, tem Sassazinha, tem Cablar, tem The Shark Master e Gilbert. Podem apostar. Eu pensei que era o Kildare. Que fim levou esse Kildare? Tá na praia. Na praia. Tá bom. Morius tá com 87 banimentos, o Dark diz. Vamos fechar nos 90. Vamos chegar nos 90 logo, né? É, né? Vamos fechar nos 100, né? É melhor. O que é nos 100? Fechar nos 1000? No Morius. Olha, eu tô procurando aqui o print do Morius falando do Sick. Olha, meus comentaristas. Lucena, quem ganha? Oi. Quem ganha na final aí? Olha, o Pay2Win tá desligado, né? Tá desligado. Ah, então. Eu diria que o Enantes, com o Pay2Win ligado, né? Não, mas é. Mas eu vou apostar na minha amiga Sassazinha. Ok. Sassá, quem ganha? Com certeza eu não ganharei, porque eu já me conheço assim no jogo da Marechal, né? Mas estou torcendo por. Deixa eu ver aqui. O Cablar não vou torcer. Nossa. Então eu vou torcer pelo Enantes. O Cablar não vou torcer. E a Volcarona também é a torcida feminina aqui. Então boa sorte aos dois. Não, tá? Só um. Ó, rapaz, eu tenho. Aí ficou difícil pra mim, né? É um só. então eu vou no Enantes. O Enantes é uma gente boa comigo. Eu também gosto de você, tá, Volcarona? Vou torcer você com o meu coração. Tá bom? Eu vou torcer você? Nossa! Torcer por você, Avô Carona. Cude! Acho que a Avô Carona também vem. Por quê? Porque sim. Será que... Ela é foda. Não, acho que é porque ela gosta de Pokémon e o Cude parece um. Ah, meu Deus! Que mais? Alighieri! Eu aposto da minha amiga estar sozinha. Eu aposto da minha amiga. Ah, um abraço, Alighieri. CBB, TV, a extensão do bingo ainda está ativa e está me incomodando. Coitado do CBB. CBB, é só sair da live que resolve. Não, o que, que é isso, Lucena? Que é isso, Lucena? Você, Lucena, você não é cavalo, não. Você é mamute. Está confundindo os animais. Não seja cavalo, não. Essa nojenta foi cavalo. É o quê? Fora da minha live agora! Ele foi expulso mesmo! Tá desrespeitando esse bebê, não pode fazer isso não. Peraí. Deixa eu ver aqui. Como é que tá agora? Oi, Lucena Magro, tudo bem? Lucena Magro. Tudo bom, TV? Oi, Lucena Magro, como vai? Quem é? Tudo bem, obrigado, TV. Substituto do Lucena, aqui é o Lucena Magro. Oi, professor. Oi, Zezé. É o Lucena Magro, Sassá. Tá? Quem ganha? Oi, Lucena Magro. Oi, dona Sassá, tudo bom? Quem ganha, Lucena Magro? Eu apostei no Enantes, TV. No Enantes? Eu acredito que ele tem mais experiência, ele tem mais... enfim, ele ganha, foda-se. Ele ganha, então tá bom. Mais um personagem desbloqueado, hein? Lucena Magro aqui com a gente. Lucena Magro. Boa tarde, Lucena Magro. Puta, obrigado, TV. Olha! Esse aí dá pra poder abraçar. Olha, o Lincoln Carvalho nasceu dentro do feno, hein? Eu só abraço. Viu? Nasceu dentro do feno! E agora? Isso? Não sei se pode, não. Mas quando começar, ele não sai daí, não, TV? Eu acho que ele tá preso. Ô, Delay, depois você só confere que eu te mandei no WhatsApp sobre o mod. Tá, depois eu vejo. É tipo o Akuma esse aí, o Dark Pearl. É Tekken agora? É, esse é o Slim Lucena. Esse aqui. O pessoal tá pedindo pro... O Jumento Gozador pediu pro Lucena Magro me falar vice, filho e rapariga. Só se ele eu quiser. Falar. Só se ele quiser. Quer falar? Falo sim, filho e rapariga. Ah! Fica legal, sua voz. Salve, legal, CBB, mano. Abraço! Me manda um salve pra Pizé. Salve, dona Sassá, salve, primeira dama. Caralho, que coisa top, hein? Gostei. Olha, tem. Ô, TV, por favor. TV, pede pro Alighieri imitar o Nelson dos Simpsons de novo. Por imita favor. Aí, Alighieri, por favor. Mas isso aí, ele morrendo, é? É o Nelson morrendo. Parece uma galinha sendo esguelada. Tá muito bom. Salve, Enantes, abraço pra você. Gente, tá bom, eu tenho que estar apresentando a TV, por favor. TV, comanda aí. Ok, meu querido, obrigado por vir. Viu, Lucena? Tá perdendo a sua vaga aqui, ó.
Mais humilde que o Lucena, hein? Quem diria? Você quer ser minha nova dupla do Dominó, Zé? Eu não tenho tempo pra jogar, dona Sassá. Acredita, eu sou acredita, eu sou servidor público, mas eu trabalho. Ah, então, outro servidor. Ah, é igualzinho o Lucena mesmo. Então, não, mas eu trabalho, fica tranquilo. Mas o que acontece? Infelizmente, eu trabalho exatamente nos horários. Todo da live TV. Pernambucano é funcionário público. Que porra é isso? Tá explicado. Muita coisa se explica, né? Por que esse estado é desse jeito? Agora eu entendo. Todos, ó, o Légios. Ô Lucena, você, tem outro que eu esqueci. Tem que pagar a conta, TV, fazer o quê? Tudo mamando na teta, é mole. A teta gorda que você nem imagina. É, gordaça, o Lucena tem um cabide lá dentro. Da família o Lucena toda. Tem um guarda-roupa, que cabide, TV? Ele tem um guarda-roupa, tem uma, só pra ele. Uma arara, né? Uma arara. Meu Deus, ainda bem que eu não moro em Pernambuco. Mas eu moro no Rio Grande do Norte. Ai, tá podendo falar muito, né? Mas é melhor o Rio Grande do Norte. Olha, os fundos de Atumalacas aqui chegaram em 242 mil. Quem será que vai ganhar? Vamos ver então a grande final da rinha de hoje. Começa. Eita, faltou um. Falta quem? Quem foi que faltou? Agora lascou, já começou. Não, vou restartar. Lincoln Carvalho saiu do Feno, viu, TV? Saiu, então, foi? Não tem problema nascer no Feno, não. Ele saiu. Tá vendo? Você é tão diferente do Lucena que você me ajuda com informações. Lucena só me atrapalha. Enquanto o Lucena está comendo quando tá em casa aqui, fazendo as coisas na cozinha. Faltou colocar um. Então vamos. Pera aí. Vamos lá. Cude. E tem como colocar 10 coisas na aposta? E as Atumalacas, TV? Vão voltar pro pessoal? Não, as apostas se mantêm. Ah, tá. Tá aqui, ó. Aposta é a mesma coisa, Brasil. Eu só tenho que trocar a arena, tá? Entrou o Wood. Ah, tá, agora o Olight. Pronto. A mais apostada foi dona Sassá. Justo. Olha. Oh, você apostou em mim. Obrigada, moço. Espero que você dê sorte. A Volcarona. Vitória perguntou, quando vai estrear a Rede Marvel? Rede Marvel, ele falou. Acho que ele quis dizer Rede Marvel. Acho que ele quis dizer Rede Marvel, TV. Vem com o Carvalho. Hoje de tarde tem live, hein? De quê? Olha, estava previsto mais um episódio do programa Linha de Merda. Com o humorista José. José, filho da puta! Desativando a bomba. Hoje de tarde já não vou poder comparecer, vou trabalhar. Eu não vou poder, infelizmente. Poxa, Lucena Magro. Lucena Magro. Lucena Magro é bem simpático, Ana falou. Obrigado, Ana. Beijo pra você. Beijo pra você e beijo pro bebê. Oh, tá vendo? Cuidado, hein? Bebê, semana que vem vai nascer. Cuidado, filho. Cara, Belém, semana que vem. Belém, não brinca, não. Belém, não brinca com isso, tá? O quê? Posso a fazer nada? Tá apavorada, mas é muito apavorada. Eu tô fazendo o quê? Assustada. Mas dá tudo certo, Ana. Fica tranquila. Fica assustada com o parto dele, tá? Minha esposa passou pela mesma coisa há 4 meses. Se preocupa, não. Vai dar tudo você certo. Você é casado, Zé? Casado e com filho. Oh, quantos filhos você tem? Um. Olha só, parabéns, menino ou menina? Como é que você disse que a sua esposa passou por isso 4 vezes? Meses! Quatro meses! A gestação dela durou 4 meses? Não, foi 4 meses atrás. O filho nasceu um Kinder Ovo, tinha que montar. Não, que isso? Pior que quando a gente descobriu, já tava do tamanho do Kinder Ovo. Veio as pecinhas e ele montou. Agora só é a véia surda da frase. Tem um rabão! Tá vendo? O próprio Zé tá chegando aqui, ó. Primeira vez dele, todo respeitoso, tratando todo mundo bem. Aí o Cudi vem me chamar de velha surda. Quem chamou foi ele, não fui eu. Na primeira vez é sempre assim, todo respeitoso. É, aí depois aí vira uma desgraça. É a segunda. Ah, mas meu próprio... Ó, meu próprio... Opa, não, sou seu não. Você é da... Não, desculpa. Seu... Não, seu próprio... Você é da parabéns, TV. Tá? Obrigado, silêncio, não, porra, não. Que falatório. Ah, peraí, que não tem mais Lucena Magro, nem baixo, não, pessoal, nem anão, não. Nem porra nenhuma. Ai, eu tô ficando doido.
Vamos começar mais uma grande final ao vivo para todo o Brasil. Agora sim, todos estão na arena e começa! Agora sim, 10 galos. Quem será o vencedor? Quem vai ser? Aqui tem 3. Lincoln Carvalho, Cabla! Lá do outro lado. Tem um grupo aqui, olha quanta pena voando. Olha que bonita as penas. Ai! Hernandes levou uma. Agora, do lado de cá tem outro grupo. Tem 3 grupos. Daqui tem a visão geral. É, Smal, chegou bem no final, meu querido. The Shark Master já morreu. Lincoln Carvalho acaba de morrer. Roberto Marinho, traficante, morre também. Morreu na nossa frente. O Assassá tá aqui. A Volcarona. Briga de mulheres. Chick Fight. Enantes perde nesse momento. Gilbert também acaba de morrer. Daqui entre as mulheres, as duas estão com pouca vida. Vence a Sassá, matou a Volcarona e lá vai ela correndo com pouca vida. Vai enfrentar o Kud, vai enfrentar o Kablar. Sobraram os 3. Kablar morreu, Kud matou o Kablar. Quem vai ganhar agora? Kud contra Sassá, Kud contra Sassá. Vence o Kud! Venceu, ele que ganhou a primeira, né? Ele ganhou a primeira. Deixa eu voltar lá. Cadê ele? Tá aí, eu Kud. Me matou. Era pra mim ter ganhado, olha só. Foi o vencedor. Gostou? Parabéns, Kud. Adorei, eu nunca tinha ganhado uma rinha assim, entufida. Então eu vou dizer agora o que foi que você ganhou. Ganhou um ban. Não, um ban não. Oh, que susto. Você não ganhou um ban. Você ganhou... Dois ban, porque você tem 2 contas! O Vitório disse não. Que você ganhou um bar. Não, brincadeira, não foi banido não. O vencedor dessa rinha vai ganhar 100 mil atumalacas. Eita, vai pras cabeças, Cudinho. 100 mil anotado aqui. Parabéns, o que você tem a dizer? Ah, que eu tô muito feliz, né? Só tenho a agradecer aí. Todo mundo. Olha que bonitinho o galo dele falando. Até pisca. Olha o olho, Brasil. Aquele olho que a gente viu olho, no mapa. Pisca, ó. TV. Que pisca. Foda. É o olho do mapa que a gente tava vendo, ó. Tá vendo como isso aqui é um ciclo? No fim, o universo da rinha se passa dentro do olho do galo. Aquela, aquele amarelinho, né? É aquela teoria. Caramba. De que o universo é dentro de um átomo, né? Já viu isso? Que passa até nos Simpsons. Olha aí. Buba BR é realmente um deus. Nós vimos no 4 desconhecidos e é verdade mesmo isso aí. Então, muito obrigado a todos. Se despidam aí, meus comentaristas, que bagunçaram muito hoje, viu? Vocês bagunçaram demais. Eu não fiz nada, não. Mas calma. Calma que chegou o sub. Mais um mês financiando a desgraça nacional. Obrigado, The Shark Master. Você já ajudou um monte aqui, mandou um monte de beats. Olha, só porque você mandou um monte de beats aí, mandou sub agora também, então eu vou te dar 10 mil atumalacas. Pronto. Pra não passar em branco. Vou anotar, The Shark. Aê, valeu, meu querido. Pronto. Obrigado, Sassá. Oi? Oi, tudo bem? Tchau pra todo mundo, um abraço pra todo mundo do chat, um abraço, Zezé, gostei muito de conversar com Zezé. Você, temos gente boa. Obrigado, Sassá. Um abraço pra Liguer, um abraço pro Cunha, um abraço pra você, meu bem. Oh, outro pra te você. Amo. Te amo. Um abraço, Lucena Gordo, saudade, tá? Saudade de você. Ai, obrigado, Cudi, vencedor de hoje. Tchau, tamo junto aí. Tamo junto, meu valeu. Querido, valeu. Obrigado, Alighieri. Gente, obrigado por... Eu não sei nem o que falar. Meu Deus. Tá bom. É ansioso mesmo, coitado. É, né? Obrigado, tá Luciana Magro. Tá Deus, TV, pela oportunidade. Agradecer ao chat pelo carinho. Prazer conhecer a Dona Sassá, Kud, Alighieri.
E até qualquer dia que você quiser. Até o próximo dia que o Lucena for expulso, aí você substitui. Ah, então vai ser logo. E obrigado ao Lucena, né? O Lucena Gordo, por ter vindo aqui. Tamo junto. Valeu, Lucena. Abração. Valeu, pessoal. Espero que tenham gostado aqui da nova repaginação das rinhas. Muito linda. Depois vou dar uma olhada nesse blur que comentaram no início. E pronto. TV Maresol. Desgraça em primeiro lugar. Salve, Légios. Abraço. Tchau. Vamos lá pro Dark. Cadê? Ele me mandou mensagem. Ah, vai ter Portal 2, então vou jogar com ele. Vou jogar com o Dark. Maresol. Vai, a raid tá indo. Mostra o print da Sassá. Ixi, eu esqueci. Depois na próxima live eu mostro. Então vamos lá. Raid feita.